Havendo número regimental, declaro aberta a 5ª reunião extraordinária da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a investigar a atuação do Grupo Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, do seu real propósito, assim como dos seus financiadores. Encontra-se à disposição, na página da comissão na internet, a ata da 4ª reunião realizada no dia 30 de maio de 2023. Fica dispensada a sua leitura nos termos do parágrafo único do artigo 5º. Presidente, peço a leitura da ata. Fica dispensada a sua leitura, nos termos do parágrafo único do artigo 5º do ato da mesa 123 de 2020. Peço a leitura da ata, presidente. Meu microfone está com algum problema? Deputadas, o ato da mesa 123 de 2020 precisa ser lida. Eu solicito que a senhora possa encaminhar à mesa as suas sugestões. Não, presidente, é regimental o meu pedido que seja feita a leitura para que eu possa indicar onde estão os problemas da ata. Inclusive, eu peço uma cópia à secretaria da comissão impressa para que a gente possa... Deputadas, não haverá a leitura da ata. Mas Vossa Excelência não está cumprindo o regimento, presidente. Estou, a senhora pode recorrer se for o caso. Com certeza. Não havendo quem queira retificá-la, já descumprindo os ritos regimentais. Em votação à ata, os deputados e as deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Contabilizando os votos, senhor presidente, quem foi contrário, por favor. Presidente. Presidente. Contabilize o voto de quem foi contrário. Anote, por favor, ali quem votou contrário. Quem se manifestou, por favor. Ok. Informo que a sinopse do expediente... Presidente, quais foram os deputados contrários? É importante que o senhor leia para a gente saber se foi aferido exatamente. Inclusive, para ficar registrado em ata. É importante. Como é que vai registrar em ata se nem sabe quais são os deputados ainda? Apesar de que a ata, quando a gente... Sem pressa, será algo das notas taquigráficas, deputadas. A gente não está com pressa. Você precisa fazer essa aferição antes de anotar na ata, presidente. Constará nas atas taquigráficas. É preciso fazer a aferição, presidente. A secretaria vai contabilizar. Quantos deputados? A secretaria vai contabilizar. Quem tem que fazer é o presidente, não é a secretaria. Informo a sinopse do expediente recebido, encontra-se à disposição na página da comissão da internet. A ordem do dia de hoje está dividida em duas partes. Senhor presidente, eu queria levantar uma questão de ordem, por favor. Por favor, deputado, qual a sua questão de ordem? Senhor presidente, o artigo 50 estabelece que a ordem da reunião, que prevê audiência pública, como é o caso aqui, recebendo hoje o ex-deputado governador, que está presente, colega do parlamento, é importante a gente ter audiência, que é o rito de todas as comissões, depois de concluída a audiência, a gente ter a audiência normal, ordinária. Eu estava ausente da última reunião, devido a uma missão diplomática que estava fora do país, no Mercosul, e houve uma confusão, misturando o debate com a pauta ordinária. Então é importante fazer essa separação. Audiência pública, que já está o convidado, depois da audiência a gente tem a nossa reunião ordinária com pauta. Isso é muito importante. Gostaria da anuência de Vossa Excelência. Ok, exatamente isso, matéria já atendida. Presidente, eu estou com dificuldade de me conectar no sistema, não sei se sou só eu ou outros parlamentares para me inscrever. Eu não sei se eu poderia fazer daqui a inscrição. Porque eu, de fato, ele carrega, mas eu não me dá a oportunidade, aqui. Tá? E também dizer que a ata autorizo a inscrição, autorizo a inscrição do deputado Lucas Redecker. A ata está disponível no sistema, quem quiser fazer a correção, faz, quem poderia ler, eu acho que tranquilo, é de bom obrigado, tom deputado. Dispensar a leitura da okay. Presidente, senhor presidente. Presidente, Nilton Tato também, mesma dificuldade. Ok. A ordem do dia de hoje está dividida em duas partes. Audiência pública... Deliberação de requerimentos. Informo que haverá apresentação pelo relator de relatório da diligência realizada no dia 29 de maio. Daremos início agora à audiência pública da CPI. Eu pedi uma questão de ordem. Também tem uma questão pode de ser? Ordem, senhor presidente. Com base no artigo 95, parágrafo 7º. O deputado que quiser comentar, criticar decisão do presidente ou contra ela protestar, poderá fazê-lo na sessão seguinte,
tendo preferência para uso da palavra durante 10 minutos à hora do expediente. Eu gostaria de requisitar os 10 minutos para que eu pudesse comentar decisão de Vossa Excelência, negando ontem minha questão de ordem. Eu gostaria de contraditar aqui, senhor presidente, que essa matéria é matéria de plenário, não é de comissão. Ele tem o direito de contraditar primeiro. O senhor levasse em consideração. Eu vou responder a sua questão de ordem, deputada. Ressalto que a previsão do artigo 95, parágrafo 7 do regimento interno é aplicável apenas ao plenário da casa. Não é não. Outra interpretação não pode haver, tendo em vista que o dispositivo prevê uso da palavra para criticar a decisão em questão de ordem proferida na sessão anterior por 10 minutos, a hora do expediente. Nesse sentido, a questão de ordem número 303, 2008, reforça esse entendimento, ressaltando, inclusive, que, mesmo no plenário, o dispor do artigo 95, parágrafo 7º, seria cabível apenas às sessões ordinárias, já que as sessões extraordinárias não contam com o expediente. Nas sessões ordinárias do plenário, o expediente é um momento extenso, com tempo específico e composto por diversos autos, feita a leitura das comunicações, correspondências e outros documentos recebidos. O regimento prevê que, em seguida, segue-se tempo para as breves comunicações ou discursos pelos deputados inscritos, conforme o caso nos termos dos artigos 81 e 87, dentre outros. Já o expediente das comissões constitui ato único, cujo objetivo é a sinopse da correspondência e documentos recebidos e a comunicação das matérias distribuídas aos relatores, como disposto pelo artigo 50, não havendo previsão regimental para que se possa sobrepor a isso, usa a palavra pelos membros do colegiado. Nestes termos, indefiro a questão de ordem. Daremos início agora à audiência pública. Está fechado. Subsidiariamente se utiliza isso nas comissões, inclusive na Comissão de Constituição e Justiça. Presidente, questão de ordem é baseada no artigo 58, parágrafo 3º da Constituição, associada ao artigo... Só um minutinho, vamos escutar a parlamentar, por favor. Associada ao artigo 33, parágrafo 2º do Regimento Interno, que tratam do princípio regimental de proporcionalidade partidária de representação de minorias. No artigo 23 do nosso regimento, senhor presidente... É um artigo que afirma que nas comissões haverá representação proporcional dos partidos e dos blocos parlamentares. E também há, senhor presidente, na regra geral da constituição de comissões temporárias, inclusive comissões como essa, como CPIs, parlamentares de inquérito, lá no artigo 33, no parágrafo 2º, que deverá ser observado o rodízio entre as bancadas não contempladas. Soma-se a isso, senhor presidente, uma jurisprudência já consolidada do Supremo Tribunal Federal sobre as comissões parlamentares de inquérito. É longa, é um mandado de segurança de número 24847, de relatoria do ministro Celso de Mello, e eu queria ler só um trecho que diz respeito ao que a gente está tratando aqui. O direito de oposição, especialmente aquele reconhecido às minorias legislativas, para que não se transforme numa prerrogativa constitucional inconsequente, há de ser aparelhado com instrumentos de atuação que viabilizem a sua prática efetiva e concreta. Então, senhor presidente, ainda há no artigo 226 do nosso regimento que é papel de qualquer parlamentar oferecer proposições, deliberar sobre qualquer matéria, ter participação plena sobre os temas da comissão. Todas essas normas, senhor presidente, não dizem respeito apenas ao direito de a gente estar presente com números em comissões, mas, sobretudo, a prerrogativa de integrar os colegiados votando, sendo votado e tendo, como diz a própria decisão do Supremo, instrumentos de atuação que viabilizem nossa prática efetiva e concreta. Obviamente, como vocês podem perceber, a minoria nessa comissão é formada por uma oposição à tese do agro, que é a tese da maioria dos senhores, que é a tese do agronegócio, do latifúndio, agroexportador, e oposição à luta pela reforma agrária. Ocorre que, na pauta dessa reunião, de todos os requerimentos que estão colocados, há poucos da oposição e do nosso partido, senhor presidente, não há nenhum. Aliás, só houve um requerimento do PSOL aprovado. Inclusive, temos nessa pauta a proposição de que a gente solicite um inquérito policial referente à região do Pontal. Na conversa lá com o delegado, vocês souberam disso, foi apreendido numa região, numa área de latifúndio, duas espingardas, armas, dois fuzis,
por que os senhores não, já que tem quatro requerimentos relativos à região, para respeitar a proporcionalidade, não também acatam o requerimento do pessoal para investigar conflito no campo dentro do latifúndio? Senhor presidente, contradita a questão de ordem. Só um minutinho, vou responder a deputada. Isso não compete a esta comissão. Deverá ser levado à presidência da Câmara. E a organização do trabalho é responsável pela pauta. Indeferido. Indeferido. Esclareço que essa... A senhora escutou que foi indeferido, deputada? A senhora escutou que foi indeferido? Eu já respondi. Obrigado. Esclareço que essa matéria está vencida. Vamos dar prosseguimento à reunião. Esclareço que esta audiência cumpre decisão do colegiado em atendimento ao requerimento 143/2023. Convidado, o senhor excelentíssimo governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado. Convido também à mesa a primeira-dama de Goiás, senhora Gracinha Carvalho Caiado. Obrigado pela presença. Ressalto que o nosso convidado comparece à reunião. Presidente, presidente, vamos dar continuidade com a sessão. Requerimento aprovado. Queridos, eu não quero ganhar no grito. A deputada vem com jurisprudência para cá. Ela não pode passar, ela que recorra no Supremo para ganhar jurisprudência, senhor presidente. Aprovação de requerimento depende da maioria, não do presidente. Eu tenho outra questão de ordem. Recorram à CCJ, já foi indeferido. Recorram à CCJ, outra questão pronto. De ordem. Questão de ordem, senhor presidente. Artigo 5º da Constituição. Eu só grito questão quando desligam o meu microfone, mas questão eu estou baseada presidente. No regimento. Prossiga, caso os senhores presidente. Não leiam o regimento, eu não posso fazer nada. Presidente. Questão de ordem baseada, senhor presidente, com todo presidente, respeito. Na Comissão de Educação, 33, durante o período da Comissão de Educação, hoje pela manhã, essa a deputada Talíria... Que está tumultuando aqui a sessão. Presidente, ela pediu uma questão de ordem. Só um minutinho. Deputada Bílio. Deputada Bílio. Deputada Bílio. Só um minutinho. Só um minutinho. A deputada tinha pedido a questão de ordem anteriormente. Por favor, deputada Talíria. O senhor, ela está falando de novo da mesma coisa. Isso é matéria de assina. Sim, vamos só escutar. Qual é a sua questão de ordem, artigo, deputada? Desligado. E responde meu tempo, por favor. Obrigada. Gente, quer fazer paciência. Um videozinho, presidente, para depois postar o na jogo, internet lá. O jogo da democracia, ele tem uma norma, e a norma é o regimento, é a Constituição, vamos ter fazer calma, um videozinho e colocar na internet daqui a pouco. Artigo, eu já falei algumas vezes, eu vou repetir, senhor presidente. Artigo 33, parágrafo 1º. E eu vou explicar do que se trata essa questão de ordem, senhor presidente. Lá no parágrafo 3º, desculpe. A participação do deputado em comissão temporária, ela deve se cumprir sem prejuízo de suas funções em comissões permanentes. Ocorre, senhor presidente, meu tempo não está contando, ocorre que, diferentemente do que foi verbalizado no início dos trabalhos, na primeira reunião pelo presidente, na reunião de instalação, que essa CPI se reuniria às terças, que a gente praticamente não tem comissão permanente nas terças, e às quintas, mesmo caso, no período da tarde, na tarde de terça e às quintas pela manhã, o acordo de procedimento, que apenas foi divulgado, e que eu me recordo, o senhor pode me corrigir se eu estiver errada, não foi submetido à discussão pelo colegiado, tornou regulares as reuniões das quartas-feiras. E isso, no nosso ponto de vista, representa... sem a menor dúvida, um prejuízo à nossa participação em comissões permanentes, sendo, obviamente, uma violação, eu vou repetir para quem está dizendo que eu estou só gritando, ao artigo 33, parágrafo 3º. Eu vou dar só um exemplo, senhor presidente. Hoje, eu sou membro, por exemplo, da Comissão de Educação, da Comissão de Direitos Humanos, da Comissão de Cultura. Todas essas comissões, é possível você acumulá-las. Agora, nesse momento, está acontecendo uma votação na Comissão de Cultura. As quartas à tarde são o dia que mais tem comissão permanente funcionando. E tem outras, tem de comunicação, direito das mulheres. Veja, se nós entendemos
que a CPI é uma CPI importante para investigar possíveis consequências dos conflitos que envolvem a questão da terra. Mais para os senhores criminalizar o movimento dos trabalhadores rurais sem terra. Mesmo do ponto de vista dos senhores, que é o ponto de vista de quem é financiado pelo agro, do ponto de vista de quem está relacionado, muitas vezes, à grilagem de terra, ao garimpo ilegal, mesmo do ponto de vista, os senhores propuseram uma comissão que inviabiliza a participação de nós, deputados e deputados, em outra comissão permanente das quais somos membros e membros. Aí eu queria assim, ou essa comissão é só palco, não serve para nada, não é sério, não é a valer, ou a gente vai ter que abrir mão da prerrogativa para a qual fomos eleitos e eleitas de estar em comissões permanentes. Então, senhor presidente, eu peço para Vossa Excelência para que a gente possa fazer um bom debate sobre a concentração fundiária no Brasil, sobre produção de alimento orgânico, sobre a violência no campo que chega no trabalhador rural sem terra e que também temas tão bem tratados pelo MST. Eu peço, senhor presidente, para contra-argumentar, para que possamos estar plenamente nessa comissão parlamentar de inquérito, que a gente retome as reuniões de quartas-feiras para quinta-feira, porque assim a gente não vai ferir o regimento da casa nos artigos que eu já mencionei aqui. Obrigado. Presidente, nós estamos aqui para trabalhar, presidente. É preferencialmente terça e quinta. Nós temos aqui a condição de trabalhar. O senhor pode determinar na terça, quarta, quinta, sexta, segunda-feira. Não tem problema. Presidente, eu pedi a... Quem não quer trabalhar, vai explicar aqui. Artigo 175 e artigo 5º do Código de Ética. Eu pedi a questão de ordem, senhor presidente. Eu quero trabalhar. Eu quero estar em todas as comissões. Só um minutinho. Obstruindo junto com a gente. Parabéns. Atenção, atenção. Agradecer a presença de todos. Vamos iniciar a nossa sessão. Os deputados, estou respondendo. Os deputados escolhem as comissões. Esta matéria não é pertinente. No estrito cumprimento do artigo 41, referente às prerrogativas do presidente, em especial quanto à questão de ordem da reunião e ao uso da palavra, informo ao plenário que esta presidência seguirá estritamente o que determina o regimento. Assim, informe então, nos termos do artigo 95 e seus incisos, não será concedida a palavra para questões de ordem fora do assunto relativo à ordem do dia, questões de ordem que não indiquem claramente qual é a dúvida regimental a ser dirimida, questões de ordem que não indiquem especificamente os dispositivos objeto da dúvida regimental ou constitucional, questões de ordem sobre matéria já vencida. Com a palavra o governador Ronaldo Caiado. Presidente, outra questão de ordem. Estamos com o artigo 58, inciso 3º e artigo 70 da Constituição Federal, combinado com o artigo 35, inciso 6º, artigo 36 e artigo 114. E também com o artigo 265 do Regimento Interno da Câmara, combinado com o disposto na Lei 12.527, de novembro de 2011, que trata do direito fundamental de acesso à informação, a que se subordina também essa comissão. Formulo, então, a minha questão de ordem. O artigo 37 da Constituição, ao tratar dos princípios da administração pública, ele diz que o meu microfone está bem baixo, presidente. Se puder aumentar, eu agradeço. Obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. No artigo 70, diz que a administração direta, quanto à legalidade, legitimidade e economicidade, terá que fazer as aplicações das leis, renúncias de receita e etc. E a lei de acesso à informação objeto, me garante, presidente, o direito de controle social. Então, eu vou às perguntas que são parte da pauta do só dia pra de enrolar, hoje. Presidente, relativos só pra enrolar. Às diligências que as nossas comissões vão, que a nossa comissão deve fazer e também a diligência da última segunda-feira. Questiono. As questões de ordem estão sendo protelatórias, indeferido. Com a palavra, governador Ronaldo Caiado. Tem um inquérito contra o senhor na PGR por
senhor presidente, senhor presidente. Provas contra o senhor presidente. Que está aberto, Vossa Excelência. Que medo da fala do governador que eles têm aqui, né? Impressionante. Eu ia começar a fazer o governador hoje. Senhor presidente, presidente, a questão de ordem sobre a pauta. Vocês têm medo da fala do governador? Eu ainda não fiz a minha pergunta. Presidente, presidente. Vai criar um Eu ainda não tinha feito a minha pergunta. Eu li os artigos da Constituição e do regimento presidente. Que amparam a minha pergunta. Presidente. Vou fazer a minha pergunta. Senhor meu presidente. Microfone, vou... A senhora recorra ao presidente da casa. Indeferido. Recorra. Deputada, recorra. Deputada, recorra. Deputada, recorra ao presidente da casa. Indeferido. Matéria vencida. Com a palavra. Algo, nem sequer ouviu uma questão de ordem. Senhor presidente, autoritarismo é isso. Reconheço o regimento, senhor presidente. Cumprimentar aqui o senhor presidente da CPI do MSC. É, senhor presidente, ele cortou meu microfone. Depois não sabe que a PGR está nas costas dele. É o senhor presidente, senhor presidente e senhor governador. Você não ouviu a minha questão de ordem para poder indeferi-la. Eu estava lendo os artigos do regimento que embasam a minha questão de ordem. E eu vou terminar. Me desculpa, senhor. Governador Caiado, não tenho nada contra o senhor. Eu mal conheço o senhor. O problema é que esse presidente cortou a palavra de uma deputada enquanto ela fazia a questão de ordem. Eu havia lido somente os artigos do regimento. Autor do requerimento, deputado Gustavo Gaia, aos senhores deputados federais, às senhoras deputadas federais, a toda a imprensa aqui presente, agradecer essa oportunidade de poder voltar a casa, depois de quase 5 anos, onde aqui eu passei 20 anos da minha vida, nesses debates, em comissões, em plenário, e mais um mandato como senador da República, e agora com 2 mandatos como governador do estado de Goiás. Eu quero agradecer aqui a iniciativa do deputado do meu estado, Gustavo Gaia, e a votação aqui do convite que me foi formulado para que nós debatêssemos um assunto que é de alta relevância, apesar de que realmente isso aí já devia ter sido superado, essa discussão, até porque me lembro que iniciei esse debate em 1985, onde nós vivíamos um momento muito delicado no Brasil, que foi a presença, aí sim, do MST nas ações de invasões de propriedades rurais. Mas antes de eu entrar exatamente no detalhamento, eu quero trazer aqui um fato que é relevante, que todos nós precisamos saber. É a origem. O MST, ele não nasceu por acaso. Eu, primeiro, tenho que me identificar, eu sou médico, sou católico, apostólico, romano e praticante. Então, deixar bem claro a vocês que o que nós vamos falar aqui é exatamente a origem de um movimento. Desde 1965, mais ou menos, criou-se uma linha de raciocínio da teologia da libertação, encabeçado aí pelo Leonardo Boff, que era o grande mentor intelectual, apesar de terem outros, mas ele foi o que teve a maior repercussão diante dessa tese, ou seja, levar teses marxistas como se elas fossem ali uma tese social. E nós vimos que esse processo avançou. E, para alegria nossa, o Vaticano decidiu, por unanimidade, depois de levantada ali as práticas, as incitações feitas e a promoção da pastoral da terra totalmente desviada da linha da Igreja Católica, ele foi punido
ali durante, se não me engano, em 1985, mais ou menos, ele foi punido com silêncio obsequioso. Ele passou a ser proibido a falar pela Igreja Católica. Isto aí foi realmente uma decisão de João Paulo II. Mas João Paulo II era de qual país? Da Polônia. O homem que viveu a truculência do comunismo. Sofreu na pele o que é o marxismo. Ali viu as maiores atrocidades acontecerem com seu povo. E João Paulo II foi um homem que, sem dúvida alguma, se sensibilizou e realmente impôs a Leonardo Boff esse silêncio que prevaleceu durante todo o tempo, mas, tem um mas, Leonardo Boff, ele criou ali uma linha de raciocínio e também essa linha de raciocínio, ela proliferou. E alguns estados, posso citar aqui o interior do estado de São Paulo, criou escolas, discípulos dessa tese, para que travestidos ou de pastoral da terra, ou muitas vezes de defensores da pobreza, eles se colocavam para poder incitar as pessoas a poder promover as invasões e tentando, dentro de uma narrativa de expor à sociedade, que ali eles estavam ajudando o projeto de reforma agrária e que ali eles haviam recebido uma autorização de poder julgar e poder punir o cidadão como se eles estivessem vestidos de uma prerrogativa que nenhum cidadão no regime democrático tem, que é de legislar, julgar e punir. E eles simplesmente decidiam quais propriedades deveriam ser invadidas. Neste momento, nós, produtores rurais, ficamos ali totalmente diante daquele fato ocorrendo no Pontal do Paranapanema, no interior de São Paulo, e em 1965 nós nos reunimos e criamos a União Democrática Ruralista, conhecida como UDR. E eu a presidi durante todo o tempo, até 1988, quando aí se incideu a promulgação da nossa Constituição brasileira. Mas por quê? Primeiro porque a CNA, como a Confederação Nacional da Agricultura, ou os sindicatos rurais, eles, por norma legal, eles não podiam discutir e nem promover eventos, já que era uma concessão do Ministério da Agricultura e eles não podiam se envolver no processo de debate político. E daí a necessidade de nós criarmos uma entidade que tivesse estatuto. Primeiro ponto. Então, nós éramos uma entidade legalmente constituída e como tal, com estatuto, com presidente, com diretor, com origem do dinheiro, que todos vocês, imagino que aqui os com mais idade aqui se lembram, que nós promovíamos os nossos leilões para que nós pudéssemos arrecadar e dar transparência aos nossos gastos, porque sabia muito bem que nós precisávamos de debater, mas um debate no campo da democracia. Nós não íamos entrar no jogo, tá certo? Até porque, modéstia à parte, se tive a oportunidade de estudar, de me especializar e também de estar ali à frente também da universidade, do Hospital do Fundão, com muitos anos passei operando e ao mesmo tempo dando aula, eu não ia de maneira nenhuma baixar o nível para ser um enfrentamento no campo de invasão, já que isso aí era o que eles desejavam, por não terem ali um conteúdo consistente para debater, por uma falta completa de argumentos
e simplesmente se intitulando ali com prerrogativas de poder invadir, saquear, sequestrar, matar, botar fogo, interromper rodovias. Enfim, tudo isso era, naquele momento, o Brasil assistia aquilo e eles relatavam como se aquilo fosse para o atendimento das pessoas mais carentes e mais humildes. No decorrer do tempo, nós fomos solicitando a origem do dinheiro do MST. Nunca teve origem. Insistimos que o Banco Central nos desse as organizações europeias que repassavam dinheiro para o MST. Infelizmente, não conseguimos chegar a elas. E, de repente, num ato assim como, talvez, da multiplicação dos pães, o dinheiro brotava e, realmente, o MST cada vez tinha mais poder de mobilização, estrutura para poder ali se armar e poder invadir as propriedades rurais no país. Com o nosso movimento, nós passamos a debater o assunto, ou seja, trazer o assunto para o debate. E que a beleza do parlamento é o debate. Eu acho que o regimento, eu por ter passado aqui 20 anos da minha vida, se tem algo que eu me dediquei na minha vida é regimento. Modéstia à parte, eu sei regimento. E também sei que muitas vezes, para procrastinar uma sessão, é esperando que o presidente chame a ordem do dia para que não possa continuar. Então, lógico que nós sabemos de todos esses artifícios regimentais, mas eu agradeço por ter tido a oportunidade de falar aqui agora. E com isso, dizer a vocês que nós fomos, então, conscientizando e levando a formação política onde o produtor rural não tinha esse hábito de poder discutir e nem se posicionar politicamente. Não tinha. Até porque o meu primeiro mandato como deputado federal era a bancada ruralista e hoje a Frente Parlamentar da Agricultura, que é presidida pelo Pedro Lupion, filho, tá certo? Do meu colega à época, Abelardo Lupion, que nós iniciamos esse movimento pelo Brasil, caminhando todos os estados e reestruturando a classe rural para que ela tomasse consciência política e se posicionasse diante daquilo que era um descumprimento completo da lei, mas nós estávamos diante de um governo relativamente fraco, que Tancredo Neves havia morrido, Sarney assume o governo, o presidente do INCRA chamava, se não me engano, Nelson Ribeiro, é isso mesmo, e que passava ali a dar ordens para e baixar decretos desapropriando, ao ponto, não sei se tem alguém aqui do Paraná que desapropriou Londrina. Bom, motivo esse que, a partir daí, nós começamos a refutar tudo isso. E aí, sim, ocupamos o espaço no debate na mídia. Eu lembro que o Ricardo Salles era bem novinho ainda, quando estava comigo em debates lá nas televisões, em São Paulo, andando pelo Brasil todo, e mostrando essa realidade, que ela era totalmente sem nenhum fundamento em nenhum país do mundo. Se você for buscar isso em 1985, já era uma anomalia, já era uma má formação congênita. Veja bem isso em 2023. É algo que realmente não teria sentido mais nós estávamos discutindo hoje, porque com a promulgação da Constituição, e aí sim, esse assunto ele foi pacificado do ponto de vista de normas que regem uma democracia. Não é a vontade de cada um. Tá? Eu me lembro que no Roda Viva, eu fui o segundo naquela época a ser entrevistado lá, quando eu disse, tudo bem, então tem um movimento aí de 100 bancos, tem movimento de 100 grandes empresas, tem um movimento que cada um se intitula como desejar. Ora,
O que nós sabemos em relação a este assunto é que esta tese ela foi usada, num primeiro momento, para implantar um sistema, ou seja, uma doutrina marxista no país. Essa é a verdade, nua e crua. E quem disse isso foi o próprio João Paulo II, que era papa polonês. Então, não estou inventando, eu sou o autor dessa tese. Se querem criticar, critique João Paulo II, não o Ronaldo Caiado. Então, essa é a origem. A partir daí, São Paulo iniciou-se um movimento muito forte na criação e na doutrinação de jovens para que fossem levados a outros estados com essa tese de alavancar essa ideia de que não se podia respeitar as leis, não se podiam respeitar as escrituras, não podia respeitar as definições de propriedade privada, e eles poderiam, diante de qualquer tipo de argumentos, como, não, isso aqui foi invadido, mas a escritura está aqui, não, ela não vale. Não, esse cidadão aqui está devendo no Banco do Brasil, e como tal, ele, a propriedade dele já não é dele mais, eu estou no direito de invadir a propriedade dele. E tudo isso foi levando com que nós contratássemos bons advogados, constitucionalistas, e fomos derrubando tese a tese, já que a Constituição havia nos conferido a prerrogativa de terras, direito de propriedade, ser reconhecido entre normas constitucionais. Então, depois legislamos sobre essa matéria. Mas, infelizmente, no decorrer de todos esses anos, o MST deveria ter aprendido um pouco de que realmente nós vivemos numa democracia. E é inaceitável as pessoas quererem impor suas vontades acima daquilo que a lei determina e delimita como parâmetros de convivência entre nós como cidadãos brasileiros. E insistem alguns em querer trazer para o debate a desqualificação do produtor rural, tentando sempre satanizar, demonizar a figura do produtor rural, sendo que, na verdade, nós sabemos, e quando iniciei meu primeiro mandato, me lembro bem que o Brasil produzia 60 milhões de toneladas de grãos. Veja bem, o Brasil produzia 60 milhões de toneladas de grãos. Naquela época, me lembro do movimento nosso aqui, de uma CPI que foi feita do endividamento rural, onde o setor rural não conseguia quitar suas dívidas de tantas letrinhas e reajustes que existiam sobre as suas, seus empréstimos bancários. E com isso, nós, naquela época, éramos simplesmente importadores. O Brasil hoje é um país que vai ultrapassar 310 milhões de toneladas de grãos, cinco vezes mais do que quando eu cheguei a essa casa, e que hoje é um país que é referência no mundo pelo seu código florestal, pela a sua capacidade e produtividade e, ao mesmo tempo, pelo respeito àquilo que é a convivência com seus trabalhadores e, ao mesmo tempo, no retorno que é dado à sociedade e à qualidade de vida no interior. Se não fosse a agropecuária brasileira, o que seriam dos mais de 5.575 municípios? Vamos dizer, retire os grandes municípios, a maioria de médios e pequenos municípios, como sobreviveriam se não fosse a agropecuária brasileira? Então, o MST, ele realmente perdeu o sentido. A sociedade acordou, como dizem os mais jovens, caiu a ficha e viu que era algo que não tinha sentido produzir aquela sensação de que, olha, o Brasil não tem um programa de reforma agrária. Então, vamos para a realidade. Um relato rápido.
Só o meu estado nós temos 405 assentamentos. 405 assentamentos. Nós temos ali 24 mil famílias assentadas. Só no momento em que eu cheguei ao governo é que nós fizemos ali um convênio com a Ambev para atender ali os assentados. Produziam mandioca, a Ambev compra, produz-se ali a cerveja, que chama Esmera, em homenagem ao Palácio das Esmeraldas, para que aquele produtor rural pudesse ter a garantia de uma renda que o mantivesse na região. Eletrificação rural, feita por nós. Apoio da Emater, que é a parte técnica do governo. E agora, no maior projeto que eu gostaria que os deputados aqui pudessem nos visitar um dia, que é no Vão do Paranã, a região do Nordeste Goiano, que é a região mais pobre do estado, onde nós estamos instalando ali 2.000 famílias com irrigação da fruticultura, onde nós fazemos o primeiro plantio de maracujá para ter um retorno mais rápido, e a metade da área, isso aí em glebas de 3 a 4 hectares, de manga, e depois vamos variando os plantios, semelhante àquilo que se implantou em Petrolina e Juazeiro. Nós estamos implantando aqui há pouco mais de 200 quilômetros de Brasília, no sentido nordeste do estado de Goiás. Para vocês terem uma ideia, essas pessoas vivem lá com a média familiar menos de R$500 por mês. Média familiar, não é por pessoa. Família, R$500. Essas pessoas foram lançadas ali ao Deus dará. Nenhum apoio foi dado, nem via de acesso, nem prática, nem capacidade de mecanização, nem muito menos condições de sobrevivência, já que não tinha nem luz elétrica e muito menos água tratada. Teve um depoimento de um assentado que realmente me chamou a atenção, que foi a dirigir a mim e dizer: governador, por favor, traga energia elétrica aqui para a região, que é fundamental, que eu sou diabético, eu uso insulina, eu tenho que, de 2 em 2 dias, ir, tá certo, ao posto de gasolina, que está a mais de 30 quilômetros daqui, para comprar gelo, para preservar a minha insulina. Então, tudo isso é algo que é importante que seja dito, que instalar a pessoa no campo não é jogá-la no campo, não é largá-la no campo. Se é tão perto aqui, eu quero mostrar aos deputados que vão lá, vamos andar lá, vamos chegar lá. Não tem atividade alguma. Só numa cidade tem 2.300 famílias, Flores de Goiás. Então, é isto que nós precisamos de entender, que as pessoas não podem se intitular como se fossem protetores dos pobres e dos desassistidos. Isso é falso. Essa teoria é uma teoria realmente que ela contrapõe tudo o que o mundo deseja neste momento. Dizem que certa vez um grande estadista chegou e recebeu um outro de país que realmente vivia no populismo e coordenado pelo marxismo, e ele dirigiu-se ao primeiro-ministro da Alemanha e disse: até o final do meu mandato, eu vou acabar com todos os ricos no meu país. E o primeiro-ministro alemão disse a ele: e eu, até o final do meu governo, vou transformar todos os alemães em pessoas ricas e capazes de serem independentes de governo. Este é o sentimento, é o princípio maior. É levar dignidade, oportunidade de emprego. É realmente dar às pessoas aquilo que as pessoas precisam. Não é, porque é muito bonito aqui no ar-condicionado, maravilha. Aqui a pessoa dizer: olha, porque a reforma agrária? Vamos comigo para Flores de Goiás? É uma apavorada.
vamos lá para Monte Alegre, vamos lá para Teresina, vamos lá para essa região que eles estão vivendo, para você ver se é digno as pessoas viverem daquele jeito. Então, gente, isso é uma falsidade, isso é uma mentira. Não tem nada mais que seja o uso do cidadão como massa de manobra do que essa tentativa de querer se rotular defensor de pobre. Defensor de pobre é quem usa a estrutura de governo para dar dignidade, educação de qualidade, segurança, condições sociais para vocês poderem viver e poderem ter salário digno. Eu comemoro no meu estado, não é o número de pessoas que estão dentro dos programas sociais, não. Eu comemoro em Goiás, é o número de famílias que eu tiro da condição de pobreza e os coloco na condição de produção de renda. Essa é a realidade que se busca. É dar uma educação de qualidade. Pergunto, vejam em Goiás se tem alguma escola pública de Goiás que não seja referência no Brasil. Não tem uma escola que não tenha ali toda a estrutura de informática, que não tenha estrutura ali, laboratório de física, química, biologia. Alguns até com laboratórios de robótica, o maior número de laboratórios de robótica no Brasil. O número de escolas em tempo integral. A estrutura de alimentação correta. É isto é que é dar dignidade, é assim que é construir um país. Essa tese amanhã de que o cidadão tem que ser imposto num pedaço de terra é saber se a vocação dele é aquilo. Ele é pobre, mas ele quer ser amanhã um profissional numa área, seja lá como a minha, médico, engenheiro, advogado, ou se não, fazer um curso profissionalizante numa área. Quem falou que ele quer ficar ali na terra? Agora, ele quer ficar ali jogado sem ter a perspectiva de produtividade alguma. E as pessoas dizerem, olha, está resolvido. Então, eu quero, eu sou governador agora, eu posso fazer o convite e levar vocês aqui, que defendem a reforma agrária, para mostrar o que é que vocês fizeram com 24 mil famílias no meu estado. É isso que eu quero mostrar. Agora, eu quero saber se vocês, ao verem a realidade estampada, se vocês ali defendem que o cidadão seja simplesmente escondido das ruas das grandes cidades e lançadas lá no esquecimento do meu Nordeste goiano. Nós precisamos de ter transparência nas nossas ações. A sociedade, ela não admite mais demagogia, populismo. A sociedade não admite mais entidades que não se explicam perante a lei. O MST, ele não existe. Ele não tem entidade. Ele não tem estatuto. Ele não tem pessoa física que representa. Não tem CPF. Não tem CNPJ. Onde é que está rotulado de movimento? Há mais. Mas existem outros que talvez tenham um comportamento diferente do MST. Gente, quando eu comecei, o Rainha era o grande líder político do MST. Ah, mas comete um crime. Aí vai criar uma outra linha. Mas tudo é ramificação da mesma base. Onde eles não têm nenhum compromisso com a transparência. Zero com a transparência. E tem mais, as invasões foram usadas em muitos estados, tá certo? Primeiro, para ser ali ponto aonde nem a polícia podia entrar. No meu estado de Goiás não tem isso. A minha polícia circula em todos os lugares, não tem nenhum lugar que tenha barreira para a polícia no estado de Goiás. Zero de barreira, não existe. Aonde as pessoas que faziam tráfico de droga se resguardavam nesses falsos assentamentos, tá certo? De ocupações que eram feitas, para dali levar adiante aquilo que era o tráfico de drogas, que passou a ser também uma das fontes
Por favor, estou falando. Por favor, estou falando. Eu estou falando. Ainda não tem, não tem. Eu comecei às 15h15. Então ainda tem mais 10 minutos para concluir. Eu conheço o regimento. Eu conheço o regimento. Então, eu conheço o regimento. Conheço o regimento. Tem meus 20 minutos. Então, nós não podemos admitir que essas pessoas venham aqui dizer que eles ali estão cuidando de pessoas pobres. Pelo contrário, depoimentos que estiveram aqui nessa casa, onde as pessoas mostraram que são escravizadas dentro do sistema desses assentamentos em muitos lugares do nosso país. Essa é a grande verdade. E outro ponto mais, é importante que vocês busquem governador, a origem... Governador, só passar um dado aqui, ó. Que você... Deputado Newton Tato, nós continuaremos a adotar o critério para prorrogar o tempo do uso da palavra de todos os convidados que necessitarem para elucidar o que se propõe a fazer. Todos os convidados, inclusive o que o senhor fizer, terão abertura para poder falar. Tudo bem. Então, veja bem, então ainda tive aqui, ainda foi prorrogado ainda mais 10 minutos. Então, tudo bem. Gente, tudo bem. Gente, olha aí. Veja bem, vem. Calma. Olha aí. Deputado Vicente, por favor. Deputado Abílio, com a palavra... Olha aí. Gente, olha aí. Olha aí. Seu presidente, olha aí. Gente. Olha aí. Essa tese aí, olha. Quem já viveu aqui na casa como eu, fica tranquila. Atenção, o... Realmente, polícia, o parlamento não essa pode essa senhora ficar é que não é parlamentar, pode retirar. Não pode retirar. Ficar nesse bate-boca. Gente, eu falo, depois vocês falam, depois eu respondo. Aí vocês fazem a réplica, depois eu faço a tréplica. Tudo bem. Agora, o problema todo é que... O problema todo é que, bateu o desespero. É o que bateu o desespero. Quer dizer, não tem argumento. Só tem que ficar com esse gesto de total descumprimento do regimento da casa. Não é? Mas eu acredito que com o passar dos anos, as nobres deputadas vão respeitar o regimento, interno e também saber não faça mais quais são as regras estatutárias aqui do Congresso Nacional. Né? Bom, mas para concluir, pois não. Não, só para concluir. Olha só. Eu quero pedir aqui. Só um minutinho, governador. A comissão parlamentar. Só pede para que ela não faça uso da palavra. Para ela não sair, só para permanecer, para que não faça uso da palavra. As parlamentares podem fazer, mas que assessoria, se todos os assessores fizerem uso da palavra, vai tumultuar. Então, só um minutinho. Deputadas, Abílio, vira para frente. Vamos prosseguir os trabalhos. Deixa eu fazer a pergunta. Vamos lá. Pela continuidade. Para melhor. Pessoal, vamos fazer silêncio agora. Ela permanece. Só solicito que a assessora não faça uso da palavra. Isso. Para melhor andamento dos trabalhos, esclareço que adotaremos os seguintes procedimentos. Deputadas. Deputados, vamos retomar, vamos acalmar os ânimos. O nosso convidado irá agora responder
as perguntas dos parlamentares. Não tira. Não retira. Não é para retirar. Ela não vai mais fazer uso da palavra. As palavras serão faladas pelas deputadas. Em conformidade com a decisão da presidência da casa, não será mais permitida a divisão de tempo para comunicações de lideranças. As interpelações ocorrerão no formato de perguntas e respostas. Será pausado o tempo durante as respostas. O relator será o primeiro a usar da palavra para interpelações por até 30 minutos. O autor do requerimento terá o prazo de 10 minutos. Cada membro inscrito terá o prazo de 5 minutos. Cada não membro inscrito terá 3 minutos. Solicito silêncio para o início dos questionamentos. Passo agora a palavra ao relator, deputado Ricardo Salles. Senhor governador, tendo em vista os atos aí de barbárie, eu gostaria de ceder os meus 30 minutos para que o senhor continue a sua apresentação. Por favor. Muito obrigado. Então, continuando aqui. Já foi dito. Acabei de ler isso aí, deputado. Por favor. Bom, veja bem. Eu quero só aqui agora continuar a linha de raciocínio. Você me concedeu o direito à fala. Eu quero só continuar a linha de raciocínio em dizer, então, da nossa preocupação em poder, quando aqui estive, legislar para que prevalecessem regras legais para definir critérios de reforma agrária. Segundo lugar, como governador do Estado, passei a me preocupar e também a agir no sentido de que essas famílias assentadas no nosso estado de Goiás pudessem viver com dignidade e terem ali condições de retirar o sustento para sua família. Mas vamos agora no movimento que nós estamos também sendo convidados para falar. Um ponto, nós precisamos de saber, identificar qual é a fonte de financiamento. Quando eu presidi o movimento UDR, eram doações de gado e também de soja, de milho, de grãos, para que nós sustentássemos o movimento com contabilidade e prestação de contas. Então era feita à luz do dia. Leilão à luz do dia. Todo mundo podia ir lá, todo mundo podia arrematar, todo mundo sabia quantos milhões nós havíamos ali arrecadado e como a entidade pagava os seus advogados e, ao mesmo tempo, se mobilizava para vir a Brasília nos debates da Constituinte em 1988, que nós ganhamos. Este assunto é um assunto que nós não ganhamos no grito, não, nós ganhamos no voto. O direito de propriedade está na Constituição, nós ganhamos no voto, no plenário da Câmara e no Senado Federal. Então isso aí, não adianta agora alguém querer revogar a norma constitucional que está lá. A norma constitucional está lá. Não tentem desconhecer a lei e querer sobrepor a lei. Isso é tese marxista. Aonde a pessoa desrespeita as regras constitucionais e se intitula acima da Constituição brasileira. Além do mais, eu quero agora entrar num outro assunto. No meu estado, quando eu entrei no meu estado, as facções comandavam a região aqui do entorno, que Brasília é o maior IDH que tem, e ao mesmo tempo a maior renda per capita, então
as facções criminosas vinham todas aqui para a região. Hoje você transita na região do entorno, a qualquer hora, de carro, vida aberta, de madrugada, o cidadão mais humilde da região de Goiás pega o ônibus na hora, não é assaltado, não é incomodado, sua casa não é roubada. E nós temos a melhor segurança pública do país, hoje é a do estado de Goiás. Montamos uma estrutura de georreferenciamento de todas as nossas propriedades rurais. Todas as propriedades rurais de Goiás são georreferenciadas. Fizemos uma sala de controle de segurança de todo o setor rural no estado de Goiás. Montamos uma patrulha rural que ela é dotada de todo o equipamento e os profissionais mais qualificados e treinados para poderem chegar nos quatro quadrantes do estado de Goiás num curto espaço de tempo. Para vocês terem uma ideia, nós derrubamos a criminalidade em Goiás em mais de 80% dos dados de quando eu recebi em 2019. É a tese que eu coloquei. Por favor, meu filho, eu falo, depois você me pergunta. Depois você me pergunta. Deputada, respeite a palavra do nosso convidado. Depois eu lhe respondo. Olha, peraí, mas depois eu lhe respondo. Para se ter uma ideia, hoje o produtor rural, ele pode hoje o assentado, o produtor rural, o pequeno produtor, ele pode dormir, morar na propriedade dele. Antigamente ele era obrigado a ir embora para a cidade mais próxima porque ele não tinha coragem de lá ficar. Hoje ele tem tranquilidade total. Hoje, vocês podem ter certeza que a única pessoa hoje que tem que andar de carro blindado em Goiás e com segurança triplicada sou eu. O resto da população, todo mundo anda de vida aberta, podendo transitar a hora que quiser. Por um motivo simples. O dia que eu assumi o governo, eu disse, o bandido muda de profissão, muda de Goiás. E prevaleceu essa tese. Assim foi feito no meu estado de Goiás. Bandido mudou de Goiás. Não tem bandido em Goiás. Essa é uma realidade. E outro ponto. As facções, eu peço aqui dois projetos de lei, se vocês puderem avançar com eles. Em primeiro lugar, em Goiás, nós tivemos este ano 19 invasões. 19. Nenhuma durou mais do que 48 horas. Nenhuma durou mais de 48 horas. Porque existe um sistema hoje em Goiás que todo o nosso sistema de segurança, Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Penal, Corpo de Bombeiros, todos nós hoje temos a obrigação de informar ao Comando Central qualquer tentativa que está sendo feita de assentamento na beira das rodovias do estado de Goiás. Tudo isso. Isto é inaceitável. Eu quero aqui fazer um pedido a vocês que realmente redijam um projeto de lei e aprovem para nós tipificarmos esse crime das pessoas que se acham no direito de se apoderar daquilo que é do estado, invadir ali a lateral da rodovia e causar prejuízo para as pessoas das suas propriedades vizinhas, cortando ali a cerca, matando animais, atemorizando as pessoas que ali vivem. Isto aí, eu acho que vocês vão me dar condições de poder fazer com que essas pessoas também estejam excluídas de toda e qualquer iniciativa de assentamento, como também de receber qualquer contribuição das políticas sociais do governo. Segundo ponto, eu acho que é fundamental nós avançarmos naquilo que é o financiamento do MST. Por que é que eu quero trazer isso aqui? Porque quem não tem estatuto e não tem identidade é exatamente clandestino. Não pode ser considerado uma entidade que não tenha estatuto e não tenha norma de prestação de conta. Então é clandestino. Se é clandestino, como é que ele faz para poder viver
o seu dia a dia. Não é? Porque todos nós trabalhamos para viver o dia a dia. Como é que essas pessoas ficam circulando ali, passando períodos aonde eles estimulam a invasão um dia, vendem, daí a pouco invadem uma outra propriedade? Isso em Goiás não tem. Em Goiás, é o que eu disse na reunião da FPA. Em Goiás, todos os meses são verde e amarelo. Lá não tem mês vermelho, não tem mês, nenhuma outra cor. Todos os meses em Goiás são verde e amarelo. Bom, além do mais, em relação ao financiamento, eu acho sim que essa CPI tem uma finalidade, que é preciso fazer um rastreamento para saber onde é que está a origem deste dinheiro. Eu tenho dito, não é uma vez só, que eu não tenho, quando as pessoas têm noção de regras da democracia, de princípios democráticos, eu não tenho receio de governos de direita, nem governos de esquerda, nem governo de centro. Eu tenho receio de governos que são ali controlados pelo narcotráfico. Que fique bem claro isso que eu estou dizendo. A invasão do narcotráfico nas estruturas que se apoderam e que podem se apoderar do poder. E é importante que vocês realmente possam avaliar esse nível de financiamento, como é que está chegando a eles essa capacidade de mobilização e a quantos assentamentos. Deputados, os senhores terão tempo para falar. Vamos respeitar a fala do nosso convidado. Vamos respeitar a fala. Teremos agora já o início das perguntas dos parlamentares. Vamos respeitar a fala do convidado. Por favor, governador. Eu já estou concluindo. Não vou utilizar nem a meia hora que o nosso relator me concedeu. Mas só para concluir. E também, quantas invasões... quantas invasões em outros estados da federação a polícia não pode ter acesso a eles. Isto é uma quebra completa do Estado Democrático de Direito. O Estado está acima de qualquer um que acha que pode botar ali um impedimento para que a polícia tenha acesso ao local que eles estão ali ocupando ou dizendo que estão assentados. Então, é outro ponto que deve dar a todos os nossos policiais total liberdade para que tenham um livre trânsito e quem interditar, impedir as forças de segurança a terem acesso a esses locais, realmente deverão ali sofrer as punições legais que vocês vão tipificar em que crime nós devemos incluí-las. Bom, como realmente eu sei que temos aí vários deputados e deputadas que desejam formular perguntas, eu quero, ao encerrar, agradecer muito a oportunidade que tive aqui para poder conversar com aqueles que me sinto ainda muito parlamentar, deputado e senador. Eu adoro o parlamento, adoro o debate, adoro a tribuna. E dizer a vocês que eu tenho uma saudade enorme dessa casa. E também poder ali dizer a vocês que Goiás está à disposição para vocês poderem ver como é que está evoluindo, como está o Caiado, é governador do estado de Goiás. E no mais, meu muito obrigado ao senhor presidente da CPMI, ao nosso coronel Zuco, ao relator, deputado Ricardo Salles, e a todos os membros, independente, gente, de posição político-partidária, cada um tem as suas posições, eu respeito, um pergunta, o outro responde, faz a réplica, tem a tréplica, o regimento é bom para nós podermos sempre conviver com esse nível de civismo e de respeito ao próximo. Eu acho que isso é fundamental.
As pessoas podem concordar com as minhas ideias, eu com as dele, mas o debate sempre existiu. E é assim que nós devemos conviver no parlamento. O parlamento não é um lugar de gritaria. O parlamento é um lugar de debate. Quem tiver mais conteúdo, mais argumento, consegue mais voto. Cada deputado é um 513avos. Cada deputado é um 513avos. Quem constrói maioria, ganha. E quem ganha, tem direito a festejar. Quantas vezes eu já perdi? Eu vejo o painel, está lá, eu ganhei, ótimo. Eu perdi, pronto, acabou. Essa é a regra democrática. Se a pessoa ganhou. Se a pessoa perdeu. Agora, de repente, as pessoas acham que podem contestar a decisão do painel. Pode contestar a decisão da lei. Pode contestar a decisão da Constituição. Então, é uma coisa ridícula. Então, não está apropriado para o parlamento. O parlamento, a beleza do parlamento é o contraditório. Agora, na hora que baixa o painel, eu me curvo. Seja a decisão que for, eu me curvo a ela. Eu acho que é essa que é a beleza. É a campanha eleitoral. Acabou a campanha eleitoral. Vamos trabalhar para o bem do país. E eu quero aqui, com a minha experiência de vida, concluir mesmo dizendo a vocês, não fomentem o ódio. Por favor, eu aqui falo, não fomentem o ódio. Não fomentem o ódio. Não fomentem o ódio. Acalme seu coração. Acalme seu coração. Acalme seu coração. Defenda as suas ideias, mas não da maneira a incitar as pessoas contra. Acalme seu coração, você vai falar. Você tem 4 anos no parlamento. Oh, fala o seu. Bom, meu irmão. Acalme o coração. Vamos para o debate. Agora, na hora que der o resultado do painel, vamos respeitar, gente. Não vamos querer achar ali... não vamos querer achar responsável pela derrota. Eu sou homem que já perdi eleições. Já ganhei eleições. Eu nunca fiquei reclamando de nada na vida. Nunca responsabilizei ninguém pelas minhas derrotas. Então, eu acho que a gente tem que ter humildade para poder entender que isso é uma casa de debate. As pessoas têm que se comportar com total educação, com regimento aqui, guiando as normas, se fazem um debate e uma audiência numa sessão aqui. Utilizar o regimento é perfeito. Agora, querer deixar com que o convidado não possa falar é uma deselegância. Então, eu que já sou habituado, diria a vocês, já não sou mais parlamentar pele fina, já tenho muitos anos de vida nessa casa, então eu encerro mesmo dizendo aqui, me colocando à disposição de todos vocês, e eu tenho certeza absoluta que, se Deus quiser, a gente ainda vai encerrar de vez essa discussão de invasão de terra no Brasil. Pelo amor de Deus, não tem espaço. Isso aí é mais retrógrado do que tudo que pode se ter como meta de governo. Isso é o pior das metas que se pode ter em um governo. Muito obrigado, uma boa tarde. E você sabe, se eu não tivesse uma pauta 6 horas e 30 minutos, eu ficaria aqui até a meia-noite. Não sei se vai ter pauta de plenário, mas tuas ordens. Governador, muitíssimo obrigado. Eu ainda estou aqui no meu tempo, nos meus 13 minutos e 44 segundos. E eu... Pode começar, pode contar novamente. Pode voltar. Pode voltar, obrigado. Nós ficamos muito gratos por ter o senhor como governador de estado se deslocado dos seus afazeres para vir trazer aqui não só a sua experiência como produtor rural, médico, fundador, presidente da UDR, um grande governador de estado, deputado federal, senador, enfim, uma história ligada à produção agropecuária no Brasil e à defesa da democracia e da propriedade privada e da produção. Eu queria colocar para o seu conhecimento, nós fizemos, desde o início desses trabalhos da CPI, debates aqui em plenário, enfim, requisição de documentos, uma série de coisas que vão se alongar ao longo dos 120 dias de trabalho dessa comissão. E nesse interregno até agora, mesmo nesse pequeno espaço de tempo que ela já está trabalhando, nós tivemos oportunidade de 2 fatos marcantes, entre outras coisas.
Na segunda-feira, nós estivemos justamente no Pontal do Paranapanema, numa diligência externa em que vários deputados que estão aqui estavam presentes, inclusive o deputado Nilton Tato, deputada Magda, enfim, Messias, Rodolfo Nogueira, enfim, vários. E nessa diligência que fizemos ao Pontal, nós ouvimos quatro invadidos, dentre os quais dois que ainda estão com a sua propriedade invadida. Senhor presidente. Dois que ainda têm a sua propriedade invadida e dois que já tiveram a reintegração de posse decretada. Dentre os que têm a sua propriedade invadida ainda em curso, tem uma senhora que indicou a sua propriedade, o local, e nós fomos até lá. E qual não foi a nossa surpresa? Quando nós chegamos lá, e ali naquele local tinha, obviamente, cenas se repetem, né, em vários lugares. Nós fomos a dois acampamentos, mas nessa fazenda em especial, nós vimos muitos daqueles barracos de lona vazios, sem ninguém dentro. Vimos a destruição completa da produção que havia antes daquela propriedade. Vimos uma agricultura de subsistência muito pequena, tanto pequena e insuficiente, que dentro da própria invasão, havia uma lanchonete para prover almoço e marmita para os assentados, ou para os acampados invasores, seja lá o que for. Quer dizer, se eles tivessem como se sustentar, não precisava ter restaurante dentro do acampamento. Mas, por outro lado, ao adentrar no antigo galpão de insumos e equipamentos agrícolas, onde estava, inclusive, abandonada o caminhão de propriedade daquela senhora, que era dona daquela propriedade, tinha lá um centro justamente de doutrinação ideológica, cartazes de Marx, Lenin, frases de efeito, socialismo, luta pelo socialismo, enfim, claramente um centro de doutrinação ideológica. Ali não tinha nada de social, luta pela terra, coisa nenhuma. Ali tinha doutrinação. E isso só respalda o que nós já sabemos de várias visitas que fizemos essa semana. Esses locais têm muito mais de forma de arregimentar apoio e fomentar a luta política e algumas vezes até vantagens econômicas indevidas, como demonstrou a prisão do Zé Rainha, mediante coação, extorsão, sequestro, etc. Isso ficou claro na diligência de segunda-feira. Ficou claro também, ao longo dos trabalhos dessa semana, no casal de ex-Senterra, que aqui esteve, o casal, eles comentaram diversas coisas fortíssimas, dentre elas que eles eram impedidos no seu direito de ir e vir, eles eram obrigados a trabalhar sem remuneração, não só na portaria, no checkpoint ali do acampamento, como também no mercadinho, com uma espécie de doação forçada, chamado de coação em bom português, do seu tempo em prol daquele grupo que ali estava. Relataram também, da mesma forma que o senhor citou aqui, que a eles era exigida não só pagamento em dinheiro, mas também comida, a ponto de, relatado pela senhora aqui, de que eles entregavam a força para o movimento frango, e um belo dia o líder falou, não, frango a gente não quer mais, vocês tratam de trazer carne aqui. Então, veja o nível de coação realmente sobre essas pessoas. Com relação a personalidade jurídica, que o senhor muito bem se referiu, como o MST propositalmente foge às suas responsabilidades, não assumindo, nunca assumiu, personalidade jurídica, endereço, CNPJ, aliás, aqui lembro o que disse o deputado Marcon ontem, que ia trazer o regulamento e o estatuto, então nós estamos esperando o regulamento e o estatuto dos tais movimentos. Exato, mas nesse caso específico, o senhor fala quando for a sua vez. Esse estatuto e regulamento, que não existe, foi só matéria retórica. Isso mostra bem que, efetivamente, todas essas ramificações são braços de um mesmo movimento ideológico, marxista, de mobilização política e, às vezes, de obtenção de dinheiro. Todos esses são braços de um mesmo grupo. FNL, Via Campesina, Camponeses Pobres de Rondônia. Você pode pôr o nome fantasia que quiser. É tudo a mesma coisa. Na prática, isso
permite que nós façamos, e será feito aqui nessa comissão, o rastreamento dos recursos, quer seja aqueles que vão para as tais associações, que fazem as listas, chamada listas que vão ser assentados, e não usa critérios de impessoalidade nessas tais listas, recursos que são destinados a esses grupos, recursos que são destinados depois para direcionar assistência técnica, só quem faz parte do grupo, e a titulação, senhor governador, é a carta de alforria dos assentados. E é por isso que muitos não quiseram o título de propriedade, porque a hora que você concede a regularização fundiária, concede o título, quer seja o provisório ou definitivo, essa pessoa ganha cidadania. E na ausência dessa titulação, ela continua sendo objeto desse clientelismo que nós vimos não só na segunda-feira, como no, na apresentação do casal na data de ontem, e hoje no seu relato, que tem um grande conhecimento histórico acumulado. Gostaria de dizer, por fim, que diante da sua sugestão, nós faremos aqui, faremos um requerimento, obviamente a escrutínio do nosso colegiado, de uma das nossas diligências externas ser realmente a Flores de Goiás. E aí peço a indicação das coordenadas para que a gente possa, de todos do grupo, irmos conhecer a realidade aqui de Flores de Goiás que o senhor nos refere. Portanto, mais uma vez, muito obrigado pela sua apresentação. Passa a palavra ao autor do requerimento, deputado Gustavo Gayer, com 10 minutos. O senhor tem um minuto, deputado Marcon. O senhor tem um minuto. O senhor que está coordenando, quando algum fala, o senhor tem que olhar. O senhor tem um minuto. O senhor tem não um dá para dispersar e dizer que tu não está ok, ouvindo. O senhor tem um minuto. Está bem? Está bem. É, dizer que o estatuto do acampamento faz 29 anos. Mas qualquer organização séria tem um estatuto. Eu falei ontem que o Ministério da Boiada também tinha umas regras. Ministério da Boiada. Então isso tem em tudo o que tem o mínimo regimento, concorde ou não. Então quis fazer essa referência. E se os teatrinhos da CPI é igual de ontem, que aquele casal veio aqui e falou que ele quis, depois o que é a realidade ninguém quis ouvir e mandou ele se retirar, com a mando da assessoria da mesa, que serve para fazer isso, e não para orientar o regimento interno. Então, só queria registrar isso. E, governador Ronaldo Caiado, depois sobre a política da organização da UDR, nós vamos falar. Obrigado, deputado. Mas terminou o seu nós tempo. Nós temos saudade obrigado. Do bom debate aqui na Comissão obrigado. Da Agricultura. Com a palavra, deputado Gustavo Gaia. Isso é bom dizer que quem perdeu tem que deixar quem ganhou. Ok. Com a palavra, deputado Gustavo Gaia. 10 minutos, deputado. Por favor, deputado Newton. Que tratamento diferente com homens. Item 5. Impressionante. Item 5. Qual artigo? O item 5 do acordo de procedimentos da comissão. O item 5. Que coloca. Isso aí é questão de ordem, deputado? Isso não é questão de ordem. Tem que citar primeiro o artigo. Qual é a questão de ordem, deputado? Não, estou falando que é de procedimento. Não, estou perguntando a questão de ordem. 36, artigo 2º. É que está okay. Muito mais explícito no acordo. No acordo, tá? Só para facilitar. Está muito mais explícito no acordo. Eu estou falando, porque eu quero parabenizar, inclusive, o governador Ronaldo Caiado, que boa parte da fala dele é o debate que nós precisamos fazer aqui, do ponto de vista positivo, da agenda positiva, debater a reforma agrária, debater a necessidade dos investimentos em infraestrutura para a reforma agrária. Qual é a questão opa, de ordem, deputado? O artigo, por falando, favor. É isso que então eu vou prossiga. Chegar. Eu vou chegar. O artigo, por favor. Prossiga, deputado. Tem artigo, você não pode 36, continuar. 36.2. Prossiga, deputado. Questão 36, de ordem 2. Para agradecimento. O artigo, aí, isso, deputado. Senhor presidente. A outra coisa. Para contra-argumentar, questão de ordem. Deputado, pode não cortar, não tem falar, artigo. Presidente. Não tem artigo. Deputados. Nós já vamos passar a palavra para o deputado Gaia. Senhor presidente, artigo. Eu quero fazer uma questão de ordem para a receita de bolo. Eu estou... Só um minutinho. Eu já falei 36, senhor 36, pode segundo. O artigo 73 pode prosseguir, deputado. Aí, só para terminar. Pra terminar não, o artigo, não tem só para terminar. O artigo, deputado. O governador, se vocês
Se vocês têm problema para ouvir... Finalize, deputado, por favor. Aí é outro... Tá, mas garante a palavra. A única coisa que o governador, tirando o proselitismo, tá, mas ele trouxe um debate positivo, que é o que nós precisamos fazer, ele fez uma insinuação muito grave. Ok, na sua fala o senhor fala isso. Ele fez... Não, ele... Por... Isso não é questão de ordem. É que ele está como... Ele está... Qual a qualificação do convidado aqui para vir aqui? Ele está como o quê? Governador. Não, você não entendeu. Por isso você não... Lê aí o regimento. Lê aí o acordo. Ele é convidado, deputado. Ele está como convidado. Ok. E ele fez uma insinuação de que o movimento tem ligação com o narcotráfico. Então é criminoso e ele precisa... Ok. Ele então, precisa provar. O movimento processar ele. Com a palavra, deputado Gustavo Galera. Com a palavra, deputado Gustavo Gayer, por 10 minutos. Bom, obrigado, presidente. Só peço para que segure o meu tempo até a histeria acabar. Vamos lá. Atenção, assistência. Assistência. Vamos permanecer em silêncio. Durante a fala dos parlamentares, toda assistência. Por favor, Gustavo Gayer, 10 minutos. Obrigado, presidente. Eu gostaria de acrescentar o meu tempo de fala, o tempo de líder, por favor. A delegação já foi enviada por e-mail. Poderia checar e pausar o meu tempo, por gentileza. O senhor tem 17 minutos, deputado. Certinho, obrigado, presidente. Só colocar, então, o tempo de 17 minutos para eu poder começar. Porque, por enquanto, só está o tempo do requerimento. Aí, pronto. Agora volte aos 17 que a gente começa. Vai lá, pode retornar o tempo. Zero tempo lá. 17 minutos. Ok. Pode falar, deputado. Obrigado, presidente. Tentarei farei bom uso desse tempo de fala. Primeiro, agradecer ao governador do estado de Goiás por tirar o tempo da sua agenda, que nós sabemos que é muito corrida, para poder vir aqui. E eu acredito que se o senhor disponibilizou prontamente desse tempo, é porque o senhor considera, assim como a maioria dos que estão aqui hoje, como sendo um tema de extrema importância agora para o nosso país, principalmente com esse governo que nós temos, que nós saberemos e sabemos, né, com total convicção, que fará o possível para fomentar ainda mais esses atos criminosos desse movimento. O senhor está aqui hoje na condição de alguém que tem uma experiência comprovada na luta contra esse grupo criminoso, através dos seus 5 mandatos de deputado federal, 1 mandato como senador e agora no seu 2º mandato como governador, eleito inclusive no 1º turno no estado de Goiás, o que mostra que há uma aprovação do seu trabalho. Nós estamos lidando aqui, presidente, governador, com uma das CPIs mais importantes, talvez, dessa legislatura. E eu digo isso porque nós sabemos que o número de invasões que nós tivemos a partir do momento em que o resultado das urnas foi proclamado é estrondoso. Mostra que todos os criminosos do nosso país agora estão se sentindo empoderados. Isso ficou comprovado com as celebrações que nós vimos dentro dos presídios, das celebrações que nós vimos dentro daquelas comunidades dominadas por narcotraficantes, que despejaram toneladas de chumbo aos ares para celebrar, porque o chefe deles havia chegado à presidência da República. Protesto, senhor presidente. Isso não é forma de falar com o presidente da República. Ele está fazendo acusações seríssimas. Eu estou... Protesto. Presidente, pausa o meu protesto, tempo. Protesto, senhor meu presidente. Tempo. Presidente, eu estou falando de fatos. Ali. Houve ou não houve essa celebração dentro dos presídios? Isso é um fato. Não brigue com os fatos, pessoal. Fato tem que ser comprovado, traga prova. Não brigue com os fatos, pessoal. Então, presidente, no início dessa CPI, nós tínhamos um objetivo em vista, que é o objetivo de mostrar os atos criminosos e o quão perigoso esse movimento é. Mas logo nas primeiras sessões, dois novos objetivos se tornaram tão importantes, um deles até mesmo mais nobre. Bom, vamos lá. O primeiro objetivo, como eu já havia dito, é provar que é um grupo criminoso, um braço ideológico da esquerda. Você pode ver com a ferrenha defesa que a esquerda tem em defender esses criminosos. Outro ponto também que se tornou extremamente relevante é que isso se torna agora uma oportunidade para que nós possamos salvar milhares de pessoas que são mantidas como reféns, ou talvez até mesmo escravas,
nesses assentamentos, nesses acampamentos, ocupações, invasões, quaisquer os nomes que eufemismos que queiram usar para esses atos criminosos. A comprovação disso, governador, foi ontem, quando nós recebemos aqui um casal humilde, uma senhora humilde, governador, uma doméstica, mulher negra, que veio contar para nós a sua história de sofrimento a partir do momento que ela foi enganada por esse movimento, onde ela presenciou aberrações dentro do acampamento, onde ela foi ameaçada, sofreu extorsão, tortura psicológica e teve medo de ter a sua vida arrancada nas mãos de militantes com foices inchadas nas mãos. E nós testemunhamos outra coisa, presidente, a perversidade dessas pessoas que defendem esse grupo. A mulher contando a história de vida, do sofrimento que ela passa, o medo que ela tem até hoje de ser assassinada por essas pessoas, porque ela está aqui dizendo a verdade. E nós vimos a esquerda zombando dessa mulher, tentando humilhá-la. A dona Nilcilene, obrigado por me lembrar o nome, deputado. Dona Nilcilene foi humilhada, caçoada, zombada. Saiu daqui afugentada. Não tem nome, claro. Afugentada. Por pessoas que se dizem levantar a bandeira de defesa das mulheres, negros e pobres. Humilharam uma mulher negra, pobre. Mas é bom que esse é o terceiro objetivo da nossa CPI. Mostrar o quão perversa, o quão inescrupulosa é essa parcela ideológica que defende criminosos, como eu havia dito, que celebraram nos presídios e em facções criminosas. Então eu acho que isso triplicou a relevância e a importância da nossa CPI. E mais uma vez eu agradeço muito pela presença do senhor, pela aula que o senhor deu aqui hoje, falando do início desse grupo criminoso, falando que não é de agora que eles cometem esses crimes, e sim desde, como o próprio senhor disse, de 1985. Pelo simples fato de estar lutando contra esse grupo há tanto tempo e ainda estar vivo, já é uma vitória, governador. Nós sabemos que o senhor é duro na queda. Esse movimento não possui pessoa jurídica, não possui estatuto. E o senhor governador disse algo que me chamou a atenção. Movimento do sem banco, movimento do sem cerveja, movimento do sem dinheiro. E analisando a defesa que eles fazem desse movimento, que é um grupo criminoso, nós corremos o risco de no futuro, se não botarmos um ponto final nisso agora, de no futuro estarmos aqui fazendo um movimento, fazendo uma CPI do MPCC. É, do movimento do primeiro comando da capital. Ou então uma CPI para investigar o MCV, o movimento do comando vermelho. Porque afinal de contas, eles são um movimento do sem dinheiro, sem escrúpulos, sem dignidade, sem respeito à lei. Mas eu tenho certeza que, para a tranquilidade deles, a esquerda estará aqui firmemente fazendo a defesa dessas pessoas. É raro ver os casos em que esse pessoal fica tão ferrenho, tão apaixonado por uma causa. Eu achava que era apenas para defender o direito de se matar crianças no ventre da mãe ou de legalizar as drogas. Não, estamos vendo agora também que é o direito de defender a invasão da propriedade privada. Peço desculpas ao senhor governador pela baixeza de alguns parlamentares que compõem essa CPI. Eu disse para Vossa Excelência, há algum tempo atrás, que o nível realmente havia baixado. Que o senhor poderia se preparar, porque na época que o senhor era parlamentar, até mesmo a esquerda parecia ter um pouco de bom senso, um pouco de sanidade. Hoje nós vemos pessoas que agem de forma histérica, abandonando a razão, abandonando o diálogo, gritando mantras como se fossem axiomas. E ai daqueles que discordarem do que eles dizem, porque esse sim merece prisão. Ele não tem o direito da fala. Mas vamos lá, senhor presidente e querido convidado governador. Durante o momento da sua fala, o senhor disse que em São Paulo começou-se um movimento de doutrinação na qual foi enviado lideranças para vários estados. Eu queria, por favor, que o senhor falasse por alguns minutos sobre o que foi esse movimento de doutrinação e se envolvia institutos de ensino ou faculdades nesse movimento de doutrinação. Pausar meu tempo, por favor. Bom, esse movimento, ele teve depois até uma inauguração dele, se não me engano, chama-se
Escola Florestan Fernandes. Não sei de qual município no interior de São Paulo. Florestan Fernandes. Ali, e é impressionante, é que, deputado Gaia, é que as pessoas vivem num regime democrático pregando o marxismo. Quer dizer, fala na democracia para calar a democracia. Não é? Quer dizer, então eles formam jovens ali, essa eu acredito que foi a maior, tá certo, de todas as escolas que ainda existe, deve existir ainda em São Paulo. É, Colégio Florestan Fernandes. É, ali era o centro principal da doutrinação marxista desses jovens para irem ocupar a todas as regiões. Guararema, de Guararema, não sei, interior, interior de São Paulo. Cidade Guararema. Guararema. É, e de lá, essas pessoas foram se juntando em algumas regiões aos movimentos chamados também Pastoral da Terra, e aí foi ampliando esse processo de aglutinar pessoas, vendendo a eles, tá certo? Um sonho de independência, de propriedade, de renda mínima, de emprego ali, de casa própria, enfim, vendiam uma esperança para o cidadão ali vivendo ali no desalento. Eles eram normalmente levados a isso. E depois, essas pessoas, é como você disse aí, no relato dessa senhora que aqui esteve. Lá no estado de Goiás, nós já alforriamos todos os assentados. Todos os assentados em Goiás são alforriados. Lá ninguém mais está submetido mais sob a tutela de quem quer que seja. Lá todo mundo tem independência para ir, para vir e poder ter a sua atividade com todo apoio por parte do governo. Então, acho que isso também deve ser avaliado, porque o que mais me impressiona é o cidadão, no regime democrático, ele lutar para implantar uma doutrina marxista. É um contraditório completo. Eu nunca vi nenhum dos parlamentares aqui quererem se submeter às regras de Cuba, de Moscou, a Polônia, quando viveu sob um sistema comunista. Então, quer dizer, é algo impressionante, na verdade, quer dizer, e ter uma escola própria para isso, para disseminar aquilo que eu estava dizendo, o ódio, a violência, a contestação, como se a pessoa vencer na vida fosse ali um grande demérito para a pessoa vencer na vida. E, complementando aí, eu queria também poder responder ao deputado Tato, o que eu coloquei, eu repito. Várias apreensões de drogas no meu estado de Goiás foram feitas, quando eu cheguei ao governo, em acampamentos que existiam do MST. Então, deixa bem claro o assunto, tá bem, deputado Tato? Então, a Vossa Excelência aqui, várias prisões de droga foram feitas em acampamentos do MST, certo? Sim. Então, essa é a verdade, tá bom? Obrigado. Então, essa é a verdade que está nua e crua. Uma acusação grave, pra vocês, o senhor tem saberem, que provar o que, tá, o senhor está falando. Beleza. Tem que trazer, tá, provas a essa é aqui. A, essa vai trazer, esse é o vai trazer aqui. Que o senhor, tá, o senhor falando, vai trazer aqui, porque o senhor, tá, é da política. Tudo bem. Depois eu mando meu secretário de Segurança Pública me mostrar. Minha linha de perguntas. Para restabelecer minha linha de perguntas, então... Governador, seria possível o senhor fornecer, então, as comprovações dessas apreensões de drogas dentro desses ambientes... Sem dúvida nenhuma. Obrigado, governador. Tá bom? Sem dúvida nenhuma. Só um boletim, então, a vontade dos nossos colegas da esquerda será feita e nós apresentaremos as provas de que há, sim, não só consumo, mas tráfico de drogas dentro desses ambientes, porque se torna um estado paralelo que não permite que a polícia ou segurança pública entre. Então... Outro ponto, outra vertente que essa CPI poderá desludar, que é justamente a questão do tráfico de drogas no nosso país, e a CPI poderá elucidar muito sobre isso. Vai ficando cada vez mais claro o porquê dessa sanha desesperada, histérica em defender esse grupo criminoso. Governador, durante a fala do senhor, o senhor disse que lá atrás, quando começou essa luta contra esse grupo criminoso, o senhor disse as seguintes palavras, que eles faziam as suas invasões
sequestros, matava, arrombava, extorquia. Né? Você poderia falar sobre algo sobre isso, questão de sequestrar? Houve sequestros por parte do MST? Houve assassinatos por parte dos integrantes do MST? Senhor presidente, só pela ordem aqui, senhor governador. Foram vários os casos publicados na mídia, filmados, principalmente nas maiores atrocidades do mundo, no sul do Pará. Muitas. Propriedades todas incendiadas, casas destruídas, pessoas ficaram ali amarradas, tá certo? Outros foram assassinados no sul do Pará. Aquela época, não, isso não deve estar acontecendo hoje mais, mas na minha época foi uma incidência muito alta desse nível de violência que realmente eles praticavam ao invadirem as propriedades rurais. No Maranhão também tiveram aí fatos que são atrozes e ao mesmo tempo de uma brutalidade fora do comum, onde lá foram praticadas. Obrigado. Colegas, estava conversando com o deputado Nilton Tato aqui, que fez uma proposição que eu entendo ser razoável. Nós temos vários inscritos. Nosso governador, ele, logicamente, que ele quer atender o máximo de parlamentares possíveis. Então, primeiro questionamento é para que a gente possa fazer de 3 em 3 perguntas. E o segundo pedido de acordo é que, em vez de 5 minutos para Vossas Excelências, nós façamos 3 minutos para cada parlamentar, para que a quantidade maior de parlamentares poderem falar. Tem acordo? Podemos fazer assim, presidente, para que não, mais deputados possam falar? A sugestão é 3, mas não é 3 minutos, é 3 falar. Não, 3 perguntas, não. Ok. Eu estou fazendo uma pergunta de 5 minutos. Querem 3? Não? É só uma pergunta, sim ou não? Não, presidente. A proposta que tinha feito não envolvia a questão de caminhamento. Tranquilo, então. Senhor presidente, questão de caminhamento. Veja bem, com todo respeito ao inscrito que está fazendo pergunta ao convidado, o método dessa casa é a pessoa falar seu tempo e depois o convidado, a testemunha, responder. Esse intervalo está prejudicando o processo, então que o senhor dê condução, a mesa que conduza, para a pessoa que está escrito, colega parlamentar, conclua o tempo, faz as perguntas necessárias e não ficar esse ping-pong. Presidente, isso pelo, é bom andamento, da sessão, eu vou fazer as minhas perguntas e depois deixo o convidado para responder. Pode ser? Governador, durante o seu primeiro mandato, nos 4 anos anteriores, obviamente, houve uma redução das invasões de terra no estado de Goiás e até mesmo do Brasil inteiro, pelo seu conhecimento, entre os governos PT e esse governo do Bolsonaro? Se houve uma diminuição ou aumento, o que o senhor, no seu conhecimento, o que responsabiliza isso? Qual é a causa disso? Por que houve um aumento? Só, eu vou fazer as perguntas, o senhor pode responder depois. Pode ser, governador? Para o bom andamento da sessão. A segunda pergunta. Pelo que o senhor disse até agora, não é um objetivo do MST fazer uma reforma agrária, até mesmo porque eles colocam as pessoas para viverem em assentamentos em condições subhumanas, em formas de escravo refém. Qual é a real finalidade do MST? Qual é a visão dos produtores rurais, o senhor como produtor rural, qual é a visão que os produtores rurais, representados aqui por Vossa Excelência, têm desse movimento? E só mais uma pergunta para a gente poder encaminhar, né? Neste ano de 2023, tivemos 16 tentativas de invasões nos primeiros 90 dias desse governo do Lula, de acordo com o secretário de Segurança Pública, Renato Brum. Quais os gastos do poder público, homens, veículos, custos operacionais, para a retomada de posse das propriedades públicas e privadas? E por que houve esse aumento vertiginoso nesses primeiros meses do governo do descondenado? Que é isso, rapaz? Eu encerro aqui as minhas perguntas. Obrigado, presidente. Com a palavra, governador. Rapidamente, então, Gaia. Vamos lá. Para nós deixarmos também os outros aqui perguntar. A diminuição de invasão, ela houve em 2 momentos. Momento quando o Fernando Henrique assumiu o governo, eles invadiram a fazenda dele, quebraram tudo, tá certo? Destruíram a casa dele, arrebentaram a propriedade rural dele, e ali
teve uma medida provisória que dizia o seguinte: quem participasse de invasão não seria mais cadastrado para a reforma agrária. Houve uma diminuição da incidência, sem dúvida nenhuma, de invasões no nosso país. Depois, o segundo momento, foi quando houve a iniciativa que nós sempre defendemos e que foi aqui falada por vocês, que foi a dignidade do cidadão ao ter o direito de propriedade. Ou seja, o cidadão não pode ficar ali acorrentado a uma ameaça de que, olha, se você não cumprir a ordem daquele que ali se impõe, tipo rainha se impunha, tá certo? Nessa área toda do Pontal do Paranapanema e outros, há séculos também em outros lugares, coagindo as pessoas, escravizando essas pessoas, a ponto delas terem que ser submetidas a esse constrangimento que a sua senhora aqui relatou. Então, isto aí, quando realmente no governo passado agora, nós tivemos o INCRA agindo no sentido contrário. Nós tivemos o INCRA levando o direito de propriedade, dando ali diretamente a escritura, a concessão daquela terra, e ele passou a ser proprietário da terra. Essa hora aí sim eu entendo ser cidadania e não ser instrumento de campanha eleitoral e nem instrumento para se eleger em cima da miséria e da carência da pessoa, com a ameaça de que, se não votar, ele perderia ali o seu quinhão de terra. Em relação ao custo, dizer a você que, sem dúvida alguma, como você sabe, Goiás tem hoje, longe daquilo que seja o ideal, apesar de ser a melhor polícia do Brasil, tem apenas 12 mil homens na nossa Polícia Militar de Goiás para atender todo o território, mas, sem dúvida alguma, eu sou obrigado, em certas situações, como é sempre um batalhão especializado, nós temos um batalhão especializado para esses casos, para agir, eu tenho muitas vezes que pagar horas extras e também eu tenho ali que poder deslocá-los à distância para que eles possam chegar a tempo para não deixar que haja uma destruição do patrimônio. Eu posso te dizer, porque nós fizemos um cálculo assim um pouco rápido, nós gastamos mais de 500 mil reais até agora, meio milhão de reais, nós gastamos só em horas extras, gasolina, carro, estrutura de deslocamento das pessoas, de ônibus, tudo isso. Então, essas 19 invasões praticadas em Goiás, elas tiveram um custo de mais ou menos 500 mil reais a mais para os cofres públicos. Ah, e a última pergunta, por que que houve esse aumento agora? Por que que houve esse aumento? No seu... Não, esse aumento agora, depois que nós assistimos, o Stedley dizer que ia ter abril vermelho, que ia se ter todo estímulo de incentivo à invasão de propriedades, a tudo isso, houve esse estímulo orientado por quem falava pelo movimento, tá certo? Em nível nacional, que isso aí iria precarizar o direito de propriedade de investimento no setor rural. Essa foi a causa clara. Lançou-se o abril vermelho, tá certo? E lá em Goiás ele foi verde, amarelo, tranquilo, sem problema nenhum. Com a palavra, por 5 minutos, Coronel Assis. Cumprimentar Vossa Excelência, presidente, senhor relator, cumprimentar aqui de forma especial também o convidado, nosso excelentíssimo governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado, sua esposa, Gracinha Caiado, em seu nome, todas as mulheres que se encontram presentes aqui nessa nossa sessão da CPI. Cumprimentar os colegas parlamentares que aqui se encontram também, membros dessa CPI. Senhor presidente, falar em reforma agrária em nosso país é realmente uma forma de tentar se romantizar um movimento que comete crimes. O PT ficou 14 anos no poder e só enrolou o povo. Sabe por quê? Porque muitas pessoas não foram assentadas e as que foram, até hoje, não têm o seu direito à propriedade porque não tem documento. Sem documento, não consegue um financiamento. Sem financiamento, sem condições de viver na terra, de viver da terra, eles acabam aí retornando, né, para as cidades, vendendo seus terrenos de forma aí barata e, com certeza, voltando aos bolsões de pobreza. E eu queria
aqui parabenizar o estado do Goiás, nosso estado irmão, né, o estado irmão do Mato Grosso, né, senhor governador, pela ação, né, exitosa aí no combate ao crime, né, principalmente na ação da Operação Cambuçu, onde juntamente com demais três estados da federação, nós demos uma resposta à altura e uma resposta que a sociedade precisa ao crime organizado que tentou uma ação terrorista no meu estado, lá no Mato Grosso. E dizer que lá também no Mato Grosso, senhor governador, é invasão zero. Lá, né, nós somos governados por um anapolino, como Vossa Excelência, e lá nós não toleramos invasão de terra, de maneira alguma. Né, é um momento que lá toda a invasão que se tenta a pessoa realmente conduzida aí, né, tentando aí enquadrá-las aí na questão do crime, porque não adianta romantizar, invasão de terra é crime, e crime capitulado no Código Penal, né? E aqui quero dizer também que essa situação de tentar fechar os olhos à questão do crime organizado realmente é tentar fugir ou estar deslocado da realidade. É inadmissível e impensável imaginar, senhor governador, que o crime organizado não pode se valer dessas condições que nós colocamos aqui, no qual a esquerda tenta romantizar essa questão da reforma agrária para tentar legitimar a questão do crime de invasão de terra. Eu vou contar uma história rapidinho aqui. Eu fui capitão e trabalhei na fronteira por muito tempo do Brasil com a Bolívia, e lá nós tínhamos um assentamento, senhor presidente, senhor governador. E esse assentamento nunca teve documento, nunca teve financiamento, e as pessoas vendiam esses terrenos por preços acessíveis, e muitos que compraram eram do crime organizado e utilizavam, né, esses terrenos já comprados daquelas pessoas que não tinham condição de permanência na terra para praticar crime, para traficar drogas. Então, é uma loucura imaginar que nós não teremos aí, né, a pessoa aproveitar dessa situação. E aqui, eu quero deixar aqui uma pergunta à Vossa Excelência, senhor governador. O direito à propriedade de terra é inalienável, é um direito constitucional, né, garantido pela Constituição Federal do Brasil. E a lei, essa mesma lei, ela garante que nós possamos defender a nossa propriedade usando dos meios razoáveis. Isso é fato, isso está capitulado. E nós, pergunto aqui a Vossa Excelência, não seria a hora de nós juntarmos aí, né, os governadores que têm essa mesma pegada, esse mesmo norte, né, no tocante a não admitir crimes em seus estados e criarmos, né, um protocolo preventivo à invasão de terra no Brasil? Se não no Brasil, na região centro-oeste, se não na centro-oeste, em dois estados da federação. Mas nós precisamos sim dar esse exemplo que os Goiás, que o Mato Grosso dá a todo o Brasil. Então, obrigado pela presença de Vossa Excelência mais uma vez aqui. Enriquece o debate, porque Vossa Excelência tem uma trajetória, né, irrefutável dentro da política brasileira. E aqui, né, quero me colocar à disposição para que possamos sim debater sobre esse assunto. Muito obrigado. Tempo de líder do PSOL, presidente. Tempo de líder do PSOL. Só ele esperar responder, deputado? Pois não. Pode esperar ele responder? Pois não. Quanto tempo de resposta vai ser? Presidente, foram 5 minutos do senhor, né? 5 minutos de resposta. Não tinha ficado os três, de falar três? Sim, o senhor não quis, deputado. Não, a proposta era que fossem três nossos, não três do convidado, não. A proposta que a mesa fez. O que nós não conversamos era sobre diminuir o tempo. Diminuir do o convidado. Tempo. Não. Era isso. Sim. Tá. Aí falaram não concordaram. Não, diminuir o tempo não foi. Ok. Qual é a sua pergunta, quero, deputado? Não é a pergunta. Só um minutinho. Então ele vai responder agora. É. Mas Mas era um bloco de três. Ah, querem três deputados perguntando. Isso, tá, então, foi isso que eu pergunto para a deputada que solicitou. Foi isso que nós combinamos. A senhora combinamos. Espera os outros dois perguntarem ou quer falar agora? Eu acho que a gente pode seguir o que foi combinado, que é um bloco de três, depois ele pode responde, ser? Não é isso? Então tá, deputada que criar precedente sobre Carolina Detone se encontra... Presidente, não é questão de ordem, é tempo de líder. Eu quero utilizá-lo nesse momento. Isso que eu perguntei, pedindo. Só então quer fazer uso agora. Com certeza, quero okay. utilizar com certeza. Três minutos, deputada. Tá bom, presidente. O governador, ele... fez uma série de ilações, acusações, nenhuma delas, com nenhuma prova, e falou muito a respeito da sua própria biografia e trajetória, mas omitiu
ou se esqueceu de trazer alguns fatos que são muito relevantes para a sociedade brasileira e para essa CPI. Ele acusou o Movimento Sem Terra de ter relações com narcotraficantes, porém, esqueceu de dizer que tem relações íntimas com o senhor Alexandre Medley, que foi um dos principais doadores da sua campanha e que no ano de 2000 foi indiciado na CPI do narcotráfico após ser flagrado operando refino de cocaína. A CPI, que aconteceu nesse Congresso Nacional. E aí ele vai lá e acusa o MST de ser o narcotraficante. Ele acusa o MST de uma série de barbaridades, mas esqueceu de dizer que o seu tio, Antônio Ramos Caiado, está na lista suja do trabalho escravo, porque foram encontrados 4 trabalhadores em situação análoga à escravidão dentro da sua carvoaria. E que seu primo, Enival, que atua no ramo da mineração, responde a uma série de inquéritos por depredação ambiental, por desrespeito aos direitos humanos, e que você, quando foi deputado, atuou na flexibilização do licenciamento ambiental para agradar seus familiares. Esqueceu de dizer que quando Chico Mendes foi assassinado, Chico Mendes todos conhecem, dá um nome para o nosso instituto, ICMBio, que foi assassinado a mando da UDR, vocês sabem quem era o presidente da UDR nessa época? O governador que falou com a gente, senhor Caiado. Um estudo da ONU, senhor governador, mostra que Goiânia é a cidade com a maior concentração de renda da América Latina, no estudo Habitat na América Latina. 1,7 milhões. Talvez os deputados... Talvez os deputados não saibam o conceito de concentração de renda. Senhor presidente, tem que garantir a palavra. Presidente. Talvez os deputados não saibam o conceito de concentração de renda. Significa que poucos têm muito dinheiro e muitos não têm quase nada de dinheiro. Isso significa desigualdade social, injustiça. E é contra isso que os movimentos sociais e a esquerda e o marxismo, que o senhor tanto diz odiar, combate. E é por isso que existem os movimentos sociais. Porque há sujeitos que são filhos, netos, irmãos e familiares de latifundiários, que executam o trabalho escravo, que desrespeitam o meio ambiente, que são chefes de facções, de milícias rurais, que assassinam lideranças como Chico Mendes, que enchem a boca para falar mal de um trabalhador que entra no movimento social para lutar por reforma agrária, que o senhor diz que conhece as leis, mas conhece a Constituição. No artigo 5º, no artigo 188 e no artigo 189. Reforma agrária de terra devoluta, que inclusive Goiás é o campeão. Obrigado. Senhor presidente, presidente, ouve senhor presidente, eu gostaria de solicitar o tempo de liderança da maioria. Ouve os outros dois. Por favor, senhor presidente. Ok, deputada, ok. Você? Bom, primeiro agradecer aqui o coronel Assis pelas palavras e dizer que realmente existe um acordo entre Goiás, Mato Grosso e Tocantins. Qualquer crime praticado, as polícias militares nossas não têm fronteira, é tudo liberado. Agora há pouco fizeram lá a tal da Novo Cangaço, numa cidade lá com Fresa, eram 21 pessoas, sequestraram lá várias pessoas e realmente as nossas polícias demonstrou que realmente o crime não cresce lá nessa região nossa. Vamos então agora, muito obrigado, a Sâmia que colocou. Sâmia, deputada excelente, Vossa Excelência, deputada Sâmia, sinceramente, eu sou uma pessoa que eu vivi durante muitos anos nessa casa e eu sempre debati com argumento, tá certo? E, sinceramente, quando se leva para um lado pessoal, realmente me dá saudade do meu amigo e seu, deve ser, tomara que seja o melhor professor seu, o Ivan Valente. Sempre foi um homem assim que se postou à altura do debate, tá certo? Nunca utilizou de mentiras, de lações, de calúnias, para vir no ponto pessoal, tá certo?
Aqui você tem que entender que nós aqui, por favor, eu ouvi Vossa Excelência. Ele está respondendo, eu ouvi Vossa Excelência. Respeite, eu ouvi Vossa Excelência. Respeite a fala dele, deputada. Eu ouvi Vossa Excelência. O governador escutou a senhora falar, depois vai dizer que cortaram o microfone dela aí, presidente. Eu ouvi Vossa Excelência. Eu ouvi Vossa Excelência. Sei que senhor presidente, deve ser para alguém. Tudo bem, eu ouvi Vossa Excelência. Eu estou falando que um parlamentar que sempre foi líder do seu partido, chama Ivan Mendonça. Ivan Valente, sempre foi uma pessoa que debateu em alto nível, contestava as posições, mas nunca utilizou de mentira. Entendeu? É muito ruim quando as pessoas utilizam de mentira para poder, e é a tese de quem não tem argumento. Quem não tem argumento para refutar, veja bem, tanto não tem argumento para refutar, que se você for no meu estado visitar os assentamentos, você vai ver o que, que o estado está fazendo. Agora, o assentamento que fazia propaganda e tinha você como deputada federal vive na miséria. Então, onde é que está o onde é que está a sua capacidade de falar que defende o social? Quer dizer, você se beneficia. Por favor, senhor presidente. Vamos escutar a resposta. As perguntas são feitas, aceitem a resposta. Respeitem a fala do nosso convidado. Deputada, a senhora precisa esperar a fala dele. A senhora precisa esperar a fala dele para que respeitem a sua fala. Obrigado, consiga. Por favor. Então para concluir meu raciocínio, deputada, tá certo? Então, eu espero que da próxima... Mas eu vou poder concluir meu raciocínio. Mas aqui deixar claro que realmente eu sou um homem que estou na... Que tô... Pois não. Deputada Camila, nós vamos acabar prejudicando outros parlamentares que querem fazer uso da palavra. Deixa ele terminar de responder, deputada. Obrigado. Hã? Bom, então só para... Só para... Gente... Tem mais, é só para... A palavra está assegurada ao convidado. Deputado Gilberto. Então, eu para concluir aqui. Retome 30 segundos aí. Retome 30 segundos. Atenção à mesa. 30 para segundos. Fala, Marcon. Deputado Marcon. Se inscreva, deputado, para falar. Deputado Marcon, nós somos... Você já é da velha guarda. Vamos no meu ritmo aí. Vamos regimental. Nós já somos da velha guarda aqui. Assim, vamos respeitar o regimento. Mas então, só para concluir... Vossa Excelência, deputada, só para concluir, deputada Sâmia, é dizer que realmente eu cheguei hoje ao meu 8º mandato e não tem nada que me desabone, tá certo? Eu jamais iria, tá certo, com a minha formação médica, tá certo? Com toda a minha condição de ter estudado, ter me especializado,
eu iria jamais na minha vida caminhar pelo caminho da facção do MST, que é do crime. O meu é do debate, o meu é da inteligência, o meu é do argumento, o meu é do resultado. Tá bem? Muito obrigado. A senhora pediu questão de ordem, né? Não. Tempo de liderança, né, deputada Gleisi? Calma. Calma. Deputada, a senhora tem um minuto. Não citou o nome dela. Mas que barbaridade, tio. Pronto. Presidente, eu fui chamada de mentirosa pelo governador, mas eu quero que todos deem uma olhada aqui. No site do TSE, está aberto. Alexandre Funari Negrão doou R$100 mil para o candidato Caiado no ano de 2018, que correspondeu a 1% das doações. Alexandre Funari está no site da Câmara de Deputados, foi indiciado no ano de 2000 na CPI do narcotráfico após ser flagrado operando refino de cocaína. Presidente, todas as vezes que um sujeito como o senhor é confrontado por uma mulher de menos idade, o senhor recorre ao elemento das pessoas que têm mais experiência e aos homens que têm mais condições de fazer fala. Sinto muito se o senhor se incomoda que chegou alguém aqui aos 28 anos sem um centavo de dinheiro de trabalho escravo. Sem um centavo de dinheiro de quem deprega meio ambiente. Sem um centavo de narcotraficante. Sinto muito. Quero ver a campanha. Obrigado. Deputada Gleisi, com o tempo de liderança, 8 minutos, deputada. Só pra, agora regimentalmente, presidente, eu tenho direito a réplica, porque quando você responde, eu nunca vi esse regimento que a pessoa não tem como responder para o infinito, eu tenho que responder para uma pessoa. Então, se eu não puder mais citar o nome da pessoa, me desculpem, eu não quero ser indelicado, mas então eu não vou citar o nome da pessoa, tá certo? Agora, eu não sabia que algum relatório de CPI ele fosse julgamento final das pessoas. Você pode me dar a decisão judicial que ele tenha sido condenado? Então, quer dizer, não, por favor, eu só estou dizendo isso. Então, quer dizer, se for dessa maneira. Deputada, tá falando, deputada. Se for dessa maneira, vocês vão ficar de uma situação difícil, tá certo? Não vai. Ó, se for dessa maneira, vai sobrar muito pouca gente aí, viu? Tá bom? Com a palavra. Não, não vai se complicar com um doador de campanha, né, governador? Deputada Sâmia, vamos respeitar a fala. Com a palavra, a deputada Gleisi Hoffmann, por 8 minutos. Obrigada, presidente. Quero cumprimentar o governador Caiado, que está aqui, e dizer que, infelizmente, esse tipo de coisa acontece porque muitas ilações foram feitas aqui nessa CPI, tentando fazer ligações do movimento com o narcotráfico, com o tráfico de drogas, com crimes, com torturas. Quando a gente generaliza, né, a gente semeia a generalização, colhe os frutos. Então, a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala e ter respeito aqui. Mas eu queria, governador, o senhor contou uma história do MST aqui, se me permite, eu queria fazer uma correção. Eu sou do estado do Paraná. O MST nasceu no Paraná, em 1984, na cidade de Cascavel. Foi o primeiro encontro nacional. E sabe por que nasceu o MST em 1984? Por conta da barragem de Itaipu. Itaipu é uma grande obra da engenharia brasileira, já fui diretora lá.
mas Itaipu tirou muitos, muitos agricultores daquela região. E a maioria não foi indenizada, porque nós estávamos na ditadura militar, não tinham a quem recorrer, simplesmente essas famílias foram deixadas ao léu. Algumas conseguiram ir para a região norte do país, mas grande parte foi para as periferias das cidades. E isso aconteceu também com as usinas hidrelétricas do Rio Iguaçu. Nós temos muitas hidrelétricas lá. Então as famílias não eram indenizadas e saíram. E aí o MST nasceu, exatamente para organizar a retomada dessas terras, para lutar pela indenização, pelo direito de ter terra novamente. Eram pequenos agricultores. E claro que se juntaram outros, porque nós temos um outro fenômeno no nosso país. Qual é esse fenômeno? Que é a concentração de terra no Brasil. O senhor sabe que a concentração de terra no Brasil começa com as capitanias hereditárias, lá em 1530, onde a coroa distribuiu as terras brasileiras para serem colonizadas. Com o advento da independência, foram os ricos que ficaram com a maioria das terras, e não os pequenos. Aliás, quando os pequenos tinham terra, essas famílias ricas anexavam as pequenas terras. Foi daí que nasceu o nome grilagem, porque essas pessoas tinham que comprovar a titularidade, fraudavam as escrituras, colocavam na gaveta e punham um grilo junto para que elas ficassem envelhecidas. Então, a história da concentração de terra no Brasil é uma história muito dura. Os pobres nunca tiveram vez e direito, e aqueles que tinham pequenas propriedades foram expulsos dela pela grilagem, pela anexação de terra pelos mais ricos que tinham condições de fazê-lo. Essa é a história fundiária do Brasil. No meu estado, o estado do Paraná, que o senhor citou, inclusive, sobre Londrina, em 1930, nós tínhamos mais de 6 milhões de hectares de terra em litígio. Aí, por volta de 60, 500, meio milhão de hectares foram também grilados. Então, é um estado que teve muito problema fundiário. E aí, por isso, tem força o movimento dos trabalhadores sem terra. Agora, eu queria dizer para o senhor que esse movimento que vocês estão criminalizando tanto é responsável hoje pelo assentamento de mais de 450 mil famílias e assentamentos produtivos. Volto ao meu estado para não falar dos outros. No Paraná, são 23 cooperativas do MST e 64 agroindústrias de 100 produtos industrializados. Entre a linha de produção dos assentados e acampamentos estão leite, milho, arroz, feijão, ovos, hortifruti, erva mate, polpa de suco. Essas famílias empregam, essas cooperativas empregam muita gente. Nas cidades onde existe cooperativa do MST, o assentamento do MST, o comércio é pungente, circula o recurso, tem riqueza. Nas cidades onde a gente tem concentração de terra, que é o grande latifúndio, a gente vê mais pobreza, tem mais dificuldade de circulação, você não tem muitos trabalhadores. E eu não estou aqui falando do agronegócio, não, eu acho que ele é necessário, eu acho que a produção de grãos e de exportação é necessária para o Brasil, é importante. Aliás, eu queria dizer para vocês o seguinte, que a agricultura exportadora foi muito beneficiada no governo do presidente Lula. É importante a gente lembrar aqui que a dívida que o senhor falou, que matava os produtores, cerca de 80 bilhões de reais, foi renegociada com o presidente Lula. Ele fez a renegociação junto ao Banco do Brasil e evitou a quebra de muitos e muitos proprietários e muitos produtores. Foi também o presidente Lula que abriu para o agroexportador novos mercados. Não se exportava para a China, não se exportava para a Ásia. Nosso maior parceiro comercial eram os americanos. Hoje a gente exporta toneladas e toneladas de grãos, que faz a riqueza, carne, enfim, para a China, para a Ásia. É um país que tem relações no capitalismo e que muitos dizem que é comunista, mas todo mundo gosta de exportar para a China. É. Também é importante dizer que os financiamentos aumentaram, e aumentaram muito. E vamos colocar aqui, a agricultura, ela é altamente subsidiada. É em outros países e é aqui no Brasil. Esses dias eu fui numa palestra com o pessoal da Fiesp, e o presidente da Fiesp disse o seguinte, ele disse, ah, diz que o agro é tech, que o agro é pop. Bom, mas também o agro tem uma carga tributária de 5% do PIB. Se a indústria, que tem 30%, tivesse uma carga tributária de 5%, a indústria também seria tech, também seria pop. Então, está aí. A gente coloca muito dinheiro público para a agricultura e para o agronegócio funcionar. Por isso que tem que dar retorno para o país mesmo. É importante. Agora, eu não vejo a contradição em coexistência do agronegócio, da agricultura familiar e dos assentamentos da reforma agrária. Não vejo isso. E a reforma agrária é necessária. E eu queria dizer ao senhor que a reforma agrária não é da teoria marxista, não. A reforma agrária é capitalista. Ela nasce com o advento da Revolução Francesa. Foi ali, quando o clero cai,
quando o reinado cai, que a burguesia que trabalhava nos burgos, que eram os capitalistas de então, começaram a distribuição de terra. Alguns com mais concentração, outros com menos. Mas vários países da Europa já fizeram a reforma agrária. A Itália já fez, a França já fez, a Alemanha já fez. Esses países não são marxistas, não são socialistas, são capitalistas. O México já fez e nós estamos extremamente atrasados. E a reforma agrária feita nesse país, inclusive pelo governo Lula, com mais de 50 milhões de hectares de terra para assentamento, foi feita nos marcos legal, com indenização aos proprietários. E nós precisamos fazer, porque tem muita terra que é improdutiva, tem muita terra que precisa ser distribuída. É isso que vai garantir a riqueza do Brasil, é isso que vai garantir a prosperidade para o povo brasileiro. Não é possível poucos viverem com muito e muitos viverem com pouco. Aqui se fala da pobreza dos acampamentos. São pobres, sim, sabe por quê? Porque é gente muito pobre que vai para lá para ter direito a conquistar um pedaço de terra. Talvez se tivesse um governo como o seu, em todos os lugares, que investe nos assentamentos, a gente teria outra sorte, mas nós não tivemos. E nesse período que nós ficamos com o governo Bolsonaro, todos os investimentos para assentamentos foram retirados, para acampamentos. Então a vida do povo é dura, não tem dinheiro para maquinário. Não são ricos, é gente pobre que precisa ter também, por nossa parte, um olhar para que possam ter o desenvolvimento que merecem. Eu acho que a gente tem que parar com o preconceito, ter cuidado aqui com o que a gente fala. Nós não estamos falando de bandidos. Quando vocês falam bandidos e criminosos aqui, vocês estão atingindo mais de 450 mil famílias que trabalham de sol a sol, sustentam os seus filhos e põem comida na mesa do povo trabalhador. E o MST é um movimento que proporcionou isso, porque se não tivesse um movimento organizado, dificilmente essas famílias teriam as condições para produzir que têm hoje e que dão muito resultado para a economia brasileira. É quem efetivamente, junto com os agricultores familiares, que põe comida na mesa do povo. Um exporta, traz divisas, outro põe comida na mesa. Ambos têm que ter, por parte do poder público, apoio. E já tem. Então, ambos têm que reverter em benefício da população. Por isso que eu acho que a gente tem que, aqui, atentar para que tenha essa convivência. E nós não podemos partir do pressuposto que a criminalização do MST vai acontecer. Porque eu tenho dito, o relatório aqui está pronto. Então, se faz tudo isso para que tenha um relatório criminalizando. Eu lamento muito que isso esteja acontecendo. Obrigado. O senhor tem até... Deputada, só um esclarecimento sobre o relatório. A senhora citou, o relatório está em construção. Inclusive, combinei com os deputados do PT, com o deputado Valmir, com o deputado Paulão, com o deputado Newton Tato, de que sejam ofertados locais onde os assentamentos tenham dado certo, locais onde haja experiências positivas, para que a gente faça também diligências nesse sentido. Então, essa possibilidade está aberta, só oferecer requerimentos nessa linha. Tá bem? Senhor presidente, eu gostaria de usar o tempo de líder. Ok, deputado, ele só vai responder à pergunta da deputada Gleisi. O senhor tem 8 minutos, governador. Bom, então deixa eu começar aqui, e sem dúvida nenhuma pedir a... Fomos colega como deputado federal, como senadora, e agora a Vossa Excelência retorna aqui para a Câmara dos Deputados. Com a relevância que tem presidente de um partido, que hoje é o partido aí do presidente. Vossa Excelência deveria, neste momento, de se vestir na mais pacificadora do Brasil. Eu acho que Vossa Excelência tinha que estar à frente de todos esses movimentos. Quando eles incitam um abril vermelho, Vossa Excelência devia ser a primeira pessoa a desautorizar isso. Não é prerrogativa, tá certo, de um parlamentar incitar a desordem, a invasão. É algo que depõe contra a liderança de Vossa Excelência com tantos anos na casa. Todo governo quer paz. O governo não quer agressão, não quer violência, não quer luta de classe. Então, por que essa finalidade? Por que esse objetivo? Por que não desarmar o espírito desse pessoal? Fala para ele, meu amigo, vá trabalhar. Para de estar fazendo isso. Certo, então, eu conheço bem o Paraná, tá certo? A sua terra, que eu tenho a terra de Vossa Excelência, que eu tenho o maior respeito.
A cultura do cooperativismo do Paraná é uma cultura que não tem em todos os estados da federação. É uma estrutura que é referência do cooperativismo. Essas estruturas aí que Vossa Excelência cita não tem nada a ver de MST. São estruturas de produtores rurais que estão trabalhando ali dentro, estão produzindo. O MST é uma doutrina não de produção, o MST é uma doutrina ideológica marxista. Essa é que é a verdade. Não é um sentimento de saber, se perguntar para ele, que mês planta milho? Não sei, isso aí não está na minha pauta. Mês planta milho não está. Agora, que tem que invadir terra, está na minha pauta. Está certo? Então, quer dizer, essa é a realidade. Então, é importante. Por favor, pode retirar aquela senhora. Pela relevância. Por favor. Pela relevância. A Polícia Legislativa vai tirar essa moça. Retirar. Pode retirar aquela senhora de branco ali, por favor. Pode retirar a senhora. Muito obrigado. Tira. Pode retirar aquela senhora ali. Polícia Legislativa, presidente. Retira. Ok. Pela segunda vez. Ok. Pode retirar. Minha senhora. Por favor, a fala aqui são dos parlamentares. Só um minutinho, governador. Polícia Legislativa, presidente. Só um minutinho. Nós tivemos 8 minutos da fala da deputada Gleisi. E nenhuma interrupção. Vamos respeitar, deputados. Vamos respeitar a fala do nosso convidado. Deputado Marcon, tivemos 8 minutos e respeitando. Deputado Marcon, durante 8 minutos a fala foi respeitada. Respeite a fala do nosso convidado. Peço à Polícia Legislativa que essa senhora, por favor, se retire da sala para o bom andamento dos trabalhos. Ok, muito obrigado. Peço à Polícia Legislativa. Muito obrigado. Muito obrigado. Retome ali 30 segundos, por favor. Retome 30 segundos. Retome 30 segundos. O senhor se acalme, deputado. O senhor se acalme, que os deputados estão respeitando. O senhor baixe esse dedo e se acalme. Só baixe esse dedo, então. Presidente, a gente só quer que essa regra vá. Baixe esse dedo e se acalme. Com a palavra, governador, nosso convidado. Isso é para todos, é porque tem gente que está gritando e não está acontecendo isso. Então, que seja para todos. Por favor, vamos só no argumento. Não vamos nesse nível, não. Vamos, esquerda desesperou, governador. Vamos só conversar. Bom, então deixa eu só continuar minha linha de raciocínio com a deputada. O objetivo, quando a gente governa, é a gente tentar construir cada vez mais um sentimento de aglutinar as tendências, as mais divergentes possíveis, depois que se termina a campanha eleitoral. Então, como Vossa Excelência é presidente de um partido, quer dizer, a primeira coisa que deveria acontecer seria, olha, se tem influência sobre o MST, é chamá-los e dizer, olha, não vamos promover a desordem, não vamos promover a insegurança jurídica, não vamos se vestir de donos da verdade, não vamos admitir que haja nenhuma ruptura, até porque vocês têm todos os instrumentos de governo. Tem tudo. Quer fazer reforma agrária? Não precisa invadir. Vai lá, desapropria, instala, dá condições dignas para as pessoas viverem, produz. Agora, não faça da reforma agrária uma bandeira para manipular as pessoas que Vossa Excelência cita 3 ou 4 lugares aonde se tem, aonde a média nacional
é de renda, é de R$ 530 por família. Quer dizer, gente, se você tira um caso específico, cita dois ou três, e de repente você tem milhares que estão vivendo em condições subhumanas, e ao mesmo tempo, a presidente do partido ir vir aqui, devia ser a primeira a dizer, olha, Ricardo, olha, deputado Ricardo, deputado, coronel Zuco, fiquem tranquilos, vou chamar aqui, tá certo? E vamos desativar qualquer ameaça de invasão e vai seguir a norma legal de poder fazer os assentamentos e cumprir com os compromissos assentados. Pergunte aos prefeitos, deve ter vários deputados aqui que prefeito tem assentamento, vários. Pergunte a ele o que é o calvário da vida dele, onde as pessoas não têm ali a menor condição de poder atender, porque tudo fica nas costas do prefeito ou da prefeita do município. Não tem a quem recorrer. Quer dizer, é um falso positivo. Então, se começa um trabalho, inicia e termina o trabalho. É isso que nós estamos precisando. Quando eu vejo que o partido de Vossa Excelência chega ao governo e, de repente, incendeia o campo, eu não entendo uma coisa dela, não dou conta de entender como é que é governar desse jeito. Não se pode governar desse jeito. Você não pode governar com tanto ódio, com tanto lado, um contra o outro. Chega, o Brasil não suporta isso mais. Nós temos que ter um ponto aqui de concórdia. Tudo bem, eu não vou convencer quem é da esquerda para amanhã votar em mim. E nem vocês vão me convencer para votar em vocês. Mas isso tem que ser de forma respeitosa. Não pode ser de forma a incitar as pessoas. Porque se tudo estava quieto, para que voltar para esse clima? Para quê? Quem ganha com isso? Quem é que ganha com isso? Lógico, ganham os europeus, os americanos, não é verdade? Todos que concorrem com o Brasil, porque estão revoltados de ver o Brasil chegar a 330 milhões de toneladas de grãos. Quer dizer, é o setor mais importante da economia brasileira. Não tem nem um segundo, nem perto. Quer dizer, é o que emprega, é o que gera renda, é o que alimenta a vida no interior. E, de repente, você cria um fato para tumultuar um setor produtivo. Quer dizer, isso aí, deputada, é que não dá para entender. Até porque eu poderia estar falando isso se eu fosse apenas deputado. Eu já fui governador um mandato, estou no segundo. Eu governei em Goiás, nunca tive uma greve. Eu governei em Goiás com o Tribunal de Justiça, Assembleia, Ministério Público, Tribunal de Contas, Tribunal de Justiça, Defensoria Pública, todos sentados na minha mesa para nós decidirmos o que deve ser melhor para o Estado. Eu nunca afrontei professor, nunca afrontei nenhum movimento sindicalista, sempre os respeitei. Agora, se eu tivesse criado um clima no meu Estado para chegar como governador do Estado e mandar incendiar um processo de, olha, a partir de agora não tem diálogo, não tem conversa, faça o que eu mandar, não faça o que a lei determina. Como é que se governa assim? Vossa Excelência precisa salvar o governo. E salvar o governo é dar tranquilidade. Dar tranquilidade no plenário. Vossa Excelência precisa construir maioria. Vossa Excelência precisa aprovar matéria de governo. O que que adianta essa polarização aqui? O que é que vocês ganham com isto? É fundamental que aprendam a fazer política. Dessa maneira, não vai chegar a nada. 4 anos de perda sucessiva de tempo, aonde matérias relevantes não são votadas, e volta-se uma discussão que há 35 anos caminhava aqui na Constituinte e que nós já encerramos ela. A regra já está decidida. A Constituição é plena.
Gente, se eu colocar o meu líder de governo na Assembleia Legislativa para polemizar com os outros deputados, como é que eu vou construir maioria? Como é que eu vou aprovar matéria? Quer dizer, é uma falta de senso total. Eu falo para muitos deputados que quando eu cheguei ao governo, todo mundo dizia, ah, não sabe governar. Porque nunca foi executivo. Pelo contrário, essa casa aqui é que educa o cidadão para chegar lá. Porque o cidadão aqui é um 513avos. Ele não é dono da verdade, nem a vontade dele prevalece. Ele tem que construir maioria no plenário. E é isso que, quando eu fui para governar, eu tive a humildade de chamar todos aqueles que até foram contra mim, para que eu pudesse, terminando, para que eu pudesse ter ali um momento de concórdia e um momento de desenvolvimento do Estado de Goiás. Respeitando o horário, muito obrigado. E peço desculpas aí. Presidente, eu queria só um minutinho, só para organizar. Deputado Paulão, o senhor pediu tempo de liderança. Só que é um minuto. Um minuto só para falar que ele citou. Vou dar só um minuto para deputado Gleisi. É só uma informação. O senhor não quer dar um minuto para deputado Gleisi? É uma informação. O senhor determinou a prisão da jovem. O senhor não quer dar um minuto? Ou foi só para tirar do recinto? O senhor determinou. Só para retirar. E por que levaram para Depol? Está lá Depol. Não. Só para retirar. O senhor mandou? Só para retirar do plenário. Ela já tinha sido solicitada a primeira vez. Não respeitou, os parlamentares tinham solicitado, mas mesmo assim eu entendi que era importante permanecer, mas a segunda vez nós temos que ter um bom andamento dos trabalhos. Um minuto para a deputada Gleisi. Já falei. Mandou prender, presidente. Levou para a Depol, prendeu. Um minuto, deputado Valmir, já falei. Um minuto para a deputada Gleisi. Obrigada, senhor presidente. Só para dizer para o governador que o PT não estimula nenhum movimento com o MST. O Abril Vermelho é um movimento que é feito todos os anos pelo MST num determinado período do mês para chamar a atenção sobre a pauta da reforma agrária. Não há nenhum incentivo por parte do PT, mas há solidariedade sim. Principalmente num momento como esse, em que tantas mentiras são colocadas em cima de um movimento que tão bem fez ao Brasil. Muitas mentiras. E queria dizer ao senhor que o senhor tem toda a razão, a gente tem que constituir maiorias para governar. Agora, eu acho que a gente entende um pouquinho de política, senão nós não estaríamos no quinto mandato presidencial nesse país. Com a palavra, pelo tempo de liderança, deputado Paulão. Deputado, o senhor tem 6 minutos. Senhor presidente, colegas parlamentares, eu tive a capacidade de ouvir o deputado Caiado, que foi meu colega aqui no parlamento, depois senador, hoje governador. Logicamente, a gente tem que discutir o conteúdo, o mérito. E o governador, ele foi infeliz quando generalizou que o MST é uma organização criminosa. Foi infeliz a sua fala. Senhor presidente, gostaria que respeitasse, por favor, e recuperasse deputado, meu tempo. Deputado, por favor. O senhor mesmo falou que generalizar não é prudencial. Deputada Sânia faz uma fala em relação a um grande empresário da indústria química que foi doador da sua campanha e depois ele foi aqui indiciado na CPI do narcotráfico. Isso aí não dá direito ao processo final fazer nenhum nexo causal com Vossa Excelência, porque tem o transitado julgado, a ampla defesa. As declarações do ex-senador Demóstenes Torres, que o senhor conhece bem, que diz que por 3 vezes o bicheiro Carlinho Cachoeira financiou sua campanha. Isso também é motivo de debate nessa casa. Então, é por conta disso que a gente não pode fazer esse debate. O debate é o mérito da questão agrária. E eu sou contra fazer essa nominata. Então, eu queria fazer aqui, logicamente, nós fomos colegas, tivemos várias divergências, mas manter o alto nível, que essas duas falas que eu fiz, elas não serão motivo de um debate dessa casa. O senhor faz todo um processo do seu governo que tem
ações exitosas, mas é preciso registrar que é o Estado, por 3 anos consecutivos, o mais violento contra as mulheres no Brasil. E isso é uma política que tem que ser feita pelo governo. Senhor presidente, posso garantir minha fala? Então, vamos ao debate, governador Caiado. E o que o senhor acompanhou? Quem mais subsidiou a agricultura no Brasil? Lula, mais de 10 bilhões, enquanto Bolsonaro, em torno de 6 bi. E é importante o subsídio. Um dos países mais ricos do mundo é a França. E a agricultura, ela só tem enraizamento devido ao subsídio. Quem mais exportou foi o período do governo Fujão ou na época do presidente Lula? Com o presidente Fujão ligado aos milicianos, houve uma queda de 77% na exportação. Quem mais financiou a agricultura para os pequenos? Com o governo Fujão, houve uma redução de 29,6%. Quem mais financiou o número de contratos? Governo Lula. Esse é o debate. Vossa Excelência faz um questionamento, é verdade ou mérito? Temos contradições e temos que encontrar saída. Quando o deputado Marcon questiona que o relatório está pronto e o deputado Salles reage, no sentido de dizer que o debate que irá fluir o seu conteúdo, é importante que ocorra isso, sim. A gente tem que fazer uma discussão, uma parte, inclusive, da bancada do agronegócio, natural, na correlação de forças. O grande temor que tem dessa casa, porque quando foi reativado o MDA, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, o fortalecimento do INCRA, há uma perspectiva concreta de ter recursos para a reforma agrária e para a agricultura familiar. É por isso que houve uma grande articulação e o governo, logicamente, na disputa com o Conab, ficou com o MAPA, que é o ministério importante, mas ligado ao agronegócio. Vossa Excelência, mesmo representando a antiga UDR, o senhor teve contradições com a parcela do agronegócio terrorista que invadiu no dia 8 de janeiro, depredou o Supremo Tribunal Federal, quebrou o Planalto, o Palácio do Planalto, e Vossa Excelência não teve concordância. Porque também esse segmento do agronegócio terrorista, de vândalos, que queria questionar o Estado Democrático de Direito, a democracia, ele não teve aval, inclusive, de vários partidos que Vossa Excelência representa. Então, vamos, sem dúvida nenhuma, qualificar o debate, encontrar alternativas, garantir agora que no PPA, na LDO e na lei orçamentária, a gente possa ter recursos, sim, para reforma agrária, que Vossa Excelência tem uma linha de pensamento e a desapropriação indenizado, eu tenho uma visão que deveria o Estado desapropriar se for caracterizado improdutivo e tem previsão legal sobre isso. A gente teria que aprofundar que as terras que são ligadas ao narcotráfico, presidente, para concluir, ela possa ser confiscada em benefício da reforma agrária. Obrigado, deputado. Questão de ordem, artigo 175. Só para concluir, presidente, só um minuto. Só um minuto. Tão rápido, o estado, deputado, de Alagoas, o senhor conhece bem, é um estado pequeno que praticamente todos os municípios têm ação do plantation do Paraguai, que é a maconha prensada, que é produzida no Paraguai como agronegócio, e a maioria são brasileiros que plantam. Obrigado, deputado. Vamos desapropriar essa terra em favor da reforma agrária. Muito obrigado. Obrigado. Senhor presidente, só um minuto. Só um minuto. Senhor presidente, o artigo 175 do nosso regimento interno, ele tem um posicionamento sobre o uso da palavra, e o artigo 3º do Código de Ética, senhor presidente, ele trata exclusivamente sobre essa questão do atentado à honra e o atentado à imagem.
principalmente do convidado. Senhor presidente, eles fazem ilações e denunciações caluniosas, que depois viram um vídeo recortado para a internet e saem no estado do convidado tentando difamá-lo e atacar a sua honra. Eu peço que sempre, sempre, deputado, que for feita uma ilação ou uma acusação caluniosa, Abílio, que seja respeitado o direito do convidado, senhor presidente. O senhor não faz parte da, como titular ou suplente, a questão de ordem fica impedida. Obrigado, deputado. Com a palavra, deputado, deputada Carolina de Tone, por 5 minutos. Deputado Marcon, o senhor tem que prestar atenção. Deputado Marcon, deputado Marcon, deputado Marcon, pelo respeito que tem por Vossa Excelência, já tinha sido, na hora que ela foi chamada, foi solicitada pelo seu partido tempo de liderança, deputado. Preste atenção, por favor. Obrigado, deputado. Não, só preste atenção, preste atenção. Muito obrigado, presidente. Quero cumprimentar aqui o governador do estado, Ronaldo Caiado, que é convidado aqui nessa audiência. É uma grande honra recebê-lo e diante de tantos esclarecimentos, né, que vem corroborar aí tudo aquilo que temos presenciado, inclusive na primeira visita da CPI, num dos acampamentos e assentamento que estivemos visitando no interior de São Paulo. Quero até lamentar, governador, a conduta aqui, a estratégia, né, da esquerda nessa CPI, que é de tumultuar, que é de tentar impedir o andamento dos trabalhos, porque realmente a verdade está vindo à tona. E toda vez, o que mais nos surpreende e achamos curioso é que toda vez que se usa a palavra droga, narcotráfico e extorsão, eles fazem uma gritaria e realmente o que nos faz pensar que realmente temos que investigar ainda mais, em vez de tentar comprovar o contrário do que é dito. Talvez para a gente realmente aprofundar os trabalhos dessa CPI, porque a reação deles talvez revele algumas coisas que têm que ser investigadas. Mas, governador Ronaldo Caiado, aquilo que o senhor falou, a gente também constatou no censo agropecuário de 2017, de que se nós pegarmos tudo que está sendo destinado, né, para fins de assentamento de reforma agrária e formos ver a média da renda de uma das famílias que estão assentadas, o índice que se chegou é de 0,53 do salário mínimo. Isso dá pouco mais de R$500 por família assentada. Então, já que o fim da reforma agrária é produção agrícola, principalmente de pequenas propriedades, agricultura familiar, nós temos que realmente investigar a Só um minutinho, deputada. Nós estamos conduzindo essa sessão. Peço mais silêncio aí, assistência, tem um parlamentar falando. Agradeço. Se nós formos analisar, então, o censo agropecuário 2017, formos ver a renda por família de assentado, chega a meio salário mínimo. Isso significa dizer que nós devemos ver a eficácia da forma como vem sendo feita a reforma agrária no Brasil, porque é um modelo que, com todo o respeito a quem está lá produzindo, ou não estão tendo aí uma assistência para poder produzir e gerar mais riqueza e autossubsistência, porque uma renda abaixo de um salário mínimo realmente é uma renda de pobreza e miserabilidade e falta de dignidade. Então, temos que rever essas políticas que vêm sendo adotadas há anos. Porque, realmente, com meio salário mínimo para sustentar uma família, não é suficiente e dá dignidade a essas famílias. E foi exatamente isso que a gente constatou na visita que realizamos no interior de São Paulo, uma situação de miséria subhumana, falta de dignidade a essas pessoas. Mas eu gostaria de fazer um questionamento aqui ao ilustre convidado no dia de hoje. Como gestor experiente, deputado, senador e agora governador, gostaria de saber qual é a sua leitura sobre o que vem acontecendo no atual governo. O presidente da República coloca o líder do movimento dentro do avião presidencial, na comitiva para a China, e no retorno dessa viagem, simplesmente são nomeados mais de 17 superintendentes regionais do INCRA, que são nomes vinculados, 19, perdão, 29 agora, não, 29 não, só tem 27 estados... Bom, foram nomeadas praticamente 19 aí superintendências do INCRA regionais vinculados ao MST. O que nós podemos ler, governador Ronaldo Caiado, dessas nomeações feitas pelo presidente da República, que em vez de valorizar o agronegócio, está valorizando integrantes de um movimento cujas feiras e cujos cartazes são agronegócio assassino, agronegócio... genocida e tudo mais.
Qual a leitura que a gente pode fazer do vínculo do atual governo com o movimento que está à margem da lei? Porque esbulho possessório é crime segundo o Código Penal. Por isso que a gente diz que o movimento é criminoso. Porque independente se é invasão privada ou área pública, invasão de terra é crime. Que quem tem que fazer isso não é uma entidade privada, é o Estado que tem que fazer reforma agrária. E por que que a pobreza e a manutenção dessas pessoas na miséria, como a gente viu nas constatações que fizemos numa das visitas, interessa ao atual governo? Qual é a sua leitura sobre isso? Muito obrigado. Governador, só tem 5 minutos para responder, por favor. Bom, o Paulão, o deputado foi o primeiro a me... a perguntar, eu realmente, eu aprendi na casa que a gente, quando a gente nomina, quando sai do debate do CNPJ e vem para o CPF, é muito perigoso. Muito perigoso. Até porque... eu acabo de receber aqui dos familiares do Xande Negão, que faleceu a semana passada, que nunca na vida teve qualquer ação contra ele. Ele foi chamado para fazer um depoimento, mas nunca teve nenhuma condenação judicial a ele. Então, isso é o pior pela linha de raciocínio de Vossa Excelência, eu acho que Vossa Excelência é advogado. Então, eu acho que é o pior dos raciocínios. Julgamento inquisitivo é algo deprimente. Mas, governador... Até porque é algo... Julgamento inquisitivo é algo deprimente. Pois é. Dizer que esse cidadão, está certo, está envolvido no narcotráfico, sendo que não tem nenhuma condenação judicial, está certo? E, no meu estado, ele é um empresário que tem lá referência como sendo o melhor pecuarista que já instalou, com todo respeito ao meio ambiente, com produtividade altíssima e com a capacidade ali na região do Vale do Araguaia de absorver ali milhares de empregos na região. Então, quer dizer, você atacar a honra de uma pessoa que já faleceu, tá, nem direito ele tem de vir aqui se defender. Então, quer dizer, e nunca teve uma ação contra ele. Então, quer dizer, é isso que eu vejo, que quando vai para o lado nominal, lado CPF da pessoa, é que eu acho que realmente eu vivia nessa casa, mas sempre existiu esse respeito em não se... nominar a pessoa, tá certo? Não fulanizar o debate. O debate fulanizado, ele fica rasteiro, tá certo? Ele fica rasteiro. Então, eu quero deixar claro aqui que, em primeiro lugar, nunca existiu nada que deponha quanto o Xande Negão. Outro ponto, Vossa Excelência também precisa ter mais respeito para comigo. Eu exijo respeito. Eu sou um homem que tenho aqui... Tá bem. Eu exijo de Vossa Excelência respeito, tá bom? Respeito. Eu nunca lhe dirigi Vossa Excelência de maneira desairosa, tá bom? Nunca defendi Vossa Excelência de maneira... Vossa Excelência, calado que eu estou falando agora, viu? O tempo é meu. Calado que eu estou falando agora, viu? É calado aqui porque eu estou falando agora, tá bom? Viu? Então você sabe que eu estou lhe respondendo. Deputado, se eu quero ter ligação com o Galinho Cachoeira, é você, tá bom? É você, viu? Tá bom? É você que não tem argumento para poder discutir. Rapaz, você. Rapaz, que. Deputados, deixa de ser bobo, que. Deputados, rapaz, vamos. Que cabaz, vamos respeitar a fala. Rapaz, que. A você fala não está tem argumento nenhum. Você não vem para o debate do MST, você desviou o foco, porque você não tem argumento. Você vai discutir outro tema, porque o tema que eu fui convidado para debater foi sobre o MST. Você veio para a pessoa física, você veio aqui com ilações, calúnias e mentiras.
tá certo? E Vossa Excelência não tem direito de se dirigir aqui a mim, não, tá bom? Tá certo? Calim Cachoeira é relação sua, tá certo? Financiava era o PT lá de Goiás, tá bom? Viu? Me respeita, nunca tive ligação com bandido, tá bom? Nunca tive ligação com bandido, tá bem? Tá? Onde é que tá? Não existe a imprensa, não. É mentira. Mentira. Você é um mentiroso. Mentiroso. Mentiroso, tá bom? Viu? Deputados. Tá bom. Tá certo, tá bom. Você não vem aqui falar que não resolve, não. Mentiroso, calma, tá bom? Deputados. Bom, outra coisa. Não venha dizer aqui, tá certo? Calma. Olha aí. Calma. Tá certo, Paulo? Deputados. Você aqui não tem moral para se dirigir a mim, tá bom? Você não tem moral para vir dizer, não entre no CPF da pessoa, tá bom? Não entre, você não me conhece, não sou da sua laia e não participo das suas bandalheiras, tá bom? Viu? Ok. Viu? Rapaz. Vamos lá. Bom, atenção. Eu vou ficar brindado. Atenção. Porque eu derrubei as facções suas. A bandidagem, calma, que eu derrubei a bandidagem toda, por isso que eu ando blindado, porque quem anda com carro livre no município e no seu estado é porque é conivente com a bandalheira. Tá. Está encerrada a sessão. Ah.